E aí, cambada! Sejam bem-vindos para mais uma live do nosso Conversa Essa. Você que chegou hoje através, não conheci o nosso canal ainda. Se inscreve no canal, se inscreve no canal de Cortes, o link tá aí no comentário do chat fixado, tá na descrição do vídeo também, beleza? Lá saem os melhores momentos de todas as lives. Segue a gente no Instagram, é, me segue lá, Arlindo Orlando. Segue o Conversa Essa, tem lá no TikTok também, Deezer, Amazon Music, Spotify, todas as plataformas, se você quiser escutar somente o áudio, beleza? Mas eu peço que vocês fiquem aqui no YouTube com a gente, que é a melhor plataforma para se produzir do planeta, é o nosso querido e amado YouTube, beleza? É, agradecer sempre a galera que apoia esse canal, se você quiser patrocinar o nosso programa, a gente faz a divulgação da sua marca, da sua empresa aqui, beleza? Chama no DDD 85 2130 2722, é o WhatsApp do Conversa é Essa. E esse WhatsApp você também pode mandar o seu áudio, participar aqui da live, através de áudio, pedindo o seu alô, fazendo a sua pergunta para o nosso convidado. Pode perguntar para a Tamara também, que ela responde, para mim também. O chat é aqui para gente, Interagir, beleza? Pode mandar sua pergunta no chat também, que a Tamara vai selecionar as melhores perguntas para a gente fazer aqui. Lá do meizinho para o final a gente faz aquela velha interação, beleza? Deixa eu começar agradecendo a galera da CB Label, os melhores copos de eventos do Brasil. Se você tem um evento, se você tem uma empresa, quer fazer uns brinde top de verdade lá com a CB Label, beleza? Ó, qualidade no material. Na, na impressão, qualidade fotográfica na impressão e não é adesivo, viu? Isso aqui, a imagem se funde ao copo. Uma máquina de alta temperatura. Você tá vendo as imagens aí, fazendo o copo do Com Que esse copo aí já, já acabou, viu? Não deu pra quem quis. Já saiu o modelo novo do copo, ó, do Com Recessa. Top demais! Parceria com a galera da CBLA. Se você quiser fazer o copo do seu evento, chama eles aí no WhatsApp. Segue eles lá no Instagram, dá uma olhadinha lá no trabalho deles, beleza? CB Label, os melhores copos de eventos do Brasil. Aqui no Ceará, essa técnica aqui, só quem tem é eles, beleza? Tamo junto, valeu! Deixa eu mandar um abração pro meu amigo Kenna, acaba forte lá Tabuleiro. Kenna da KS Máquinas e Manutenção Industrial. Se você que é empresário, quer empresário, que adquirir as máquinas da KS Máquinas automatizadas, computadorizadas, personalizadas. Para o seu negócio, beleza? As máquinas da KS Máquinas é muito top de verdade. Dá uma olhadinha aí no VT. KS Máquinas e Manutenção Industrial. Trabalhamos com a fabricação de máquinas e manutenção. Assistência técnica, manutenção elétrica e reposição de peças. Nossas máquinas fabricam colunas com estribo em solda, malhas pop ou tela em solda para a sua laje. Entre em contato com a gente no número abaixo ou acesse o nosso site www.ksmaquinas.com.br. Meu amigo Kenan, KS Máquinas e Manutenção Industrial. Tamo junto. Valeu pelo apoio de sempre. Você é meu chapa. Carnaval, você vai dar uma voltinha por aqui na região Jaguaribana. Nós vamos nos encontrar para nós tomar aquela cerveirinha beleza? Tamo junto. Galera, e hoje trazendo mais um cara que fez e faz parte da história do nosso forró. O um cara que presenciou o início disso tudo, do né? nosso forró eletrônico, juntamente com a galera da SunZoom, né? É, a gente vai falar muito aqui também dessa parceria que ele fez com o Emanuel Gugel, foi um dos caras que foi mais falado no nosso canal e nos últimos dias, e não vai deixar de ser falado hoje de novo, porque faz parte da história dele e ele faz parte da, um, um, tanto de um, um faz parte da história do outro, como o outro faz parte da história do outro, e a gente vai entender melhor como tudo isso surgiu, como a história do rombo Santa Rai se construiu no nosso forró. Boa noite, boa noite que nem aquele humorista. Boa Obrigado. Noite. Boa noite. Boa noite. Boa noite. <laughs> brigadão Rômulo. Teve é um cara muito pedido aqui. Quando a gente traz, quando a gente traz alguém da Sunzum, alguém das bandas do Emanuel, a galera, aí tem que trazer o Rômulo também, eu digo. Vai dar certo. Vamos alinhar data aqui, o dia dá certo. Eu assisto sempre o seu programa. E eu disse, rapaz, será que um dia eu vou lá no Arlindo Orlando fazer, <laughs> perguntar a ele que, que conversa é, é essa? É. E chegou esse dia que, para mim, é um prazer enorme estar aqui com você. Eu sempre ouço as histórias das pessoas que vêm aqui contar as suas histórias aqui do seu programa e. Chegou o dia, tô aqui. Ei, falei que nem Nemanego gel Contar umas histórias, falar umas mentiras, né? É, Faz parte ainda, também, né? Exatamente, contar umas histórias, é. umas mentiras e tal, ainda ganha dinheiro para fazer isso. Isso. É. É. Cara, mas eu falei a verdade mesmo, né? Tipo, é, é, o teu início se confunde muito com o início da, das bandas da Sunzum Sun e, e, e com esse forró eletrônico, né? É, eu sou do tempo que músico de baile tinha vergonha de cantar forró. Eu, no caso, os cantores tinha vergonha de cantar forró, não queriam cantar forró. E os músicos, né, que acompanhavam, tinha não gostavam de, de tocar forró. E eu sou dessa época. Eu eu, eu conheci o Emanuel em 1989, né? Eu ainda estava na Banda Azul de Quixadá. Eu era eu tinha uma banda lá em Quixadá, era uma banda de baile. E vim trabalhar com ele. Era no... tu essa banda? É, eu era sócio. Éramos sócios. Eram eu e mais seis. Banda Pai. É. Era eu, Tadeu, que hoje, tá, hoje é, é o operador de peado Mastruz com Leite. E a Pass... gente, a gente, eu, eu, Aqui é assim, a gente vai costurando. É, é mesmo, é. Eu, a gente vê muito a Manoel Gugel falar dessa situação da vergonha. Mas é a, a primeira vez que eu tô recebendo aqui do outro, o outro lado, né? A questão do músico, né? E cantor. Realmente, tu, vocês sentiu essa parada, esse receio, esse afastamento de, de. era Realmente era vergonha de tocar? Não era é é assim, é porque a gente achava que é, o forró era música de matuto. E todo cara da cidade queria ser da cidade, não queria ser do sertão. Tinha aquele sentimento de, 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 é, de vira-lata da gente, é, complexo de vira-lata. Porque a gente achava que o cara que tocava num, numa banda de baile, ele achava se... É, forrozeiro era subir raça. Isso. Sabe? Tinha um status. Exatamente. Né? Era como, era como os, os músicos da Capital tinham a mesma visão dos músicos do interior. Né? A, gente, a gente que morava no interior, a gente achava as bandas da Capital como alta tensão, banda passport umas bandas acima acima do nosso nível. Aconteceu isso com a, com a gente na época da Banda Azul. Quando e tocando o mesmo estilo. A gente, e tocando a mesma coisa. Quando a gente veio para Fortaleza, a gente, rapaz, cuidado, a gente vai para Fortaleza. E deixa, que, <laughs> é. e deixa que lá no Quixadá, a gente que na época, nos anos 80, anos 70, começando com o Maestro Zé Pretinho, nos anos 70 e 80, é, o Quixadá, no começo dos anos, aliás, final dos anos 60, começando com José Hudson Viana, o Dudu dos Monólitos, e juntamente com o Maestro Zé Pretinho, eles fizeram o Quixadá, criaram o um estigma que o Quixadá era terra dos músicos. É tanto que o quixadá já teve uma cidade do interior que chegou a ter 11 bandas, o quixadá nos anos 80. Ah, então, e já, teve, e já teve assim, já foi terra da Black Banda, os monólitos, dragões, águias, argonautas, banda azul de quixadá Voo Livre. Que era, sabe, é. eram bandas assim. Um das maiores exportadoras de. Na minha época que eu, que eu conheci, de, de metais, de músculo, de sol. Isso sopro. também. Justamente pelo Maestro Zé Pretinho. Começou com e o Maestro. As bandas da Prefeitura. Exatamente. Começou com o Maestro, Maestro Nabo e culminou aí, hoje já com o Maestro Didi Barros, mas passando pelo principalmente pelo Maestro Zé Pretinho. Então, quando os músicos daqui iam para Quixadá, também tinha aquela coisa: olha, rapaz, a gente vai tocar Muito em Quixadá. A gente vai tocar em Quixadá. E quando a gente vinha para cá a gente opa vamos tocar em Fortaleza então tinha essa coisa do músico de banda de baile achar que can... que forró era música lá do mato e que você não ia ganhar namorada nenhuma tocando forró sabe é tanto que na época do São João na primeira banda que eu toquei o cantor principal ele não to... ele não trabalhava no São João a gente pegava um outro cantor e um sanfoneiro para tirar o São João com a gente eu sempre fui eu sempre fui assim mesmo porque quando nos anos 80 mesmo quando eu comecei a compor junto com Ferreira Filho, Cláudio Melo, essa galera a gente só, só sabia fazer forró, só saía mais era forró. Quando a gente pegava assim uma, um samba, uma coisa mais mais rebuscado, mais complicado era eu e o Ferreira. Mas quando a gente ia compor o grupo, ia compor o grupo Essência, né? Que era o grupo do Cláudio Melo, que ele, ele ele nos convidou para compor era, mas era shot. As primeiras músicas da gente foram shot. Uma das primeiras composições da gente foi gravada pelo Maestro com Leite, chama-se Leito da Saudade. E foi composta nos anos 80, em 1982. Trechinho. Uma fogueira no termo. Pronto. Então saiu daí. Depois músicas que foram gravadas pelo Mel com Terra. Depois músicas que foram. Aí, quando a gente chegou nos anos 90 aqui, é, é, a gente já estava com forró na, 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 e... na veia. E como foi esse convite para vocês se juntar para compor? Tu já tinha tido alguma experiência? Com nenhuma. Os... Nenhuma. Tipo assim, rapaz, não tinha também ninguém, né? Era, era poucos que tinha, né? A, a, a o convite foi partir do Cláudio Melo. Ele, dele... ele já, ele já. O Cláudio Melo foi se embora daqui de Fortaleza, que ele é daqui de Fortaleza, o Cláudio. Ele foi se embora para trabalhar com o tio dele, lá, na... o marido da tia dele. Ele foi trabalhar como contador. Lá na, na, numa, numa fábrica de algodão, lá numa, numa, de beneficiamento de algodão. E ele era metido a. Ele, ele ganhou um festival de canção lá em Qxadá, Festival da Canção. Ele ganhou. Mas tocava muito pouco. Ele procurou o Didi Barros para ensinar violão, melhor, melhorar o violão dele, né? E aí, é, o Didi, por consequência, é, o Didi, por, por coincidência, primo do Ferreira Filho. Botou o Ferreira Filho na jogada também. E aí, o Ferreira Filho, muito, a gente muito amigo na época, me chamou também. E aí entramos. Ferreira Filho, Rômulo César e Cláudio Melo para compor. E o Didi Barros também. E aí a gente fez o Grupo Essência. Que era um grupo que só tava, só, a gente só tocava música autoral. Era uma grande. era A gente era muito assim, enxerido. Porque usado, em, plenos, é em plenos anos 80. Estouro do pop rock nacional E a gente fazia show na praça Cantando só músicas nossas E o povo não pedia Toca, toca música tal não que, que nada, cara, era um trabalho tão bem feito uhum. Porque na época a gente usava aparelhagem da Black Banda E a Black Banda já começando A estourar Então a gente já ia com a chancela da Black Banda Alguns músicos da Black Banda Finado Nonato tocava com a gente Jerônimo, percussionista, tocava com a gente Zé Nilson que era baixista na Black Banda, tocava com a gente também, que foi, por muito tempo, o coordenador do Mastruz com Leite. Então, a gente tinha uma galera em cima do palco que dava cacife para a gente fazer aquilo. E a gente Parece. fazia uns eventos chamados... A gente mesmo bancava em cima de um caminhão, chamava-se Concertos para a Juventude. Todo mundo ficava sentado no chão da praça e a gente, num caminhãozinho ali, tocando só música autoral. Moral, moral. Tipo assim, a galera já conhecia o trabalho de você e dizer assim: não, a gente vai para ver os caras vão tocar a própria música, não vai tocar a música de ninguém. E bem tocada e bem, bem feita, a galera. Era, é. já o Ferreira já fazendo arranjos uh -huh. naquela época. Eu acho que o Ferreira nem imaginava que um dia seria o produtor musical da da, da Zum, e, e aí, aí mais. tu se descobriu, compositor. Me descobri. Através, tipo assim, me convidaram para fazer e tu foi inventar de fazer, e deu certo e. Foi. Né? Eu, sempre, eu sempre eu sempre tive muita facilidade com as palavras. E eu gostava muito de português. Até hoje. Ajuda me lembro, muito, né? Até hoje eu me lembro das aulas da minha professora Auristela, falando sobre figura de sintaxe. Sabe? Também memória boa. Eu não Aí... me lembro o nome de nenhuma pessoa. <laughs> Aí eu me lembro muito bem disso. E eu gostava do, do português bem falado, né? Sim. Do português bem dizido. Bem dizido. Era. Aí quando a gente foi para fazer essa coisa da, da composição, eu usei usei a, o meu bem querer pelo português na, nas minhas letras. E aí foi o Ferreira entrou com a parte musical dele que é maravilhosa e eu entrei com as minhas letras. E aí vinha o Cláudio Melo com as inspirações dele que também eram muito boas. E aí eles: ó, oh, galera, comecei essa aqui, vamos terminar". Aí que é que se fazia? Cinco horas depois que o Cláudio Melo terminava o o, o expediente dele na fábrica, toma pega-se assim, um litro de chave de ouro, um limãozinho e moela e moela, e moela frita, e tá, moela torrada, com farinha. Aí tome cachaça e toma moela e tome música. E tome letra, Era. Eita, aí sai mais fácil, né? Às vezes é a em... graxa, é a graxa para é deslizar o pensamento. Às vezes a gente usava a sala de música da dona Vânia Carneiro, o Ricardo Carneiro, que se estiver assistindo esse. Esse vídeo ele vai falar. E às vezes o Ricardo Carneiro ia dar muita sacanagem, ia dar pitaco nas letras da gente. E de lá saiu músicas como Fogueira da Paixão, Você Voltou, que foram gravadas pelo Mel com Terra. Todas essas músicas saíram desses encontros da gente, do Grupo Essência. A gente fazia lá e depois ia cantar na praça. Quando você falar o nome da música, tu conta só um trechinho só pra um quem não também Só um trechinho, né? para não é. derrubar. É, fogueira da paixão é. Eu já não aguento mais. Essa fogueira da minha paixão. Você não está comigo. Meu peito partido não tem coração. Não tem perigo dele de derrubar, não. Não, não, tá mesmo só, tom, só... não. não tá no mesmo tom, não. Não tá no mesmo tom, não. Não, mas só na, ca... na capela não... É. não coisa, não. E aí, você voltou? É. Pois não é que você veio brincar comigo, pois não é que você veio fazer amor. Se tá seco, deixa estar. O meu coração é um rio pronto para te banhar. Uma construção muito bem feita. O Cláudio Melo né? começava, ele começava assim: galera, vamos terminar, vamos terminar. Aí a gente ia. Tinha Zé Filho também, que fazia parte do, do nosso grupo, que era um bom cantor, um grande compositor também. Zé Filho que tá aí no xadá nos assistindo. Um grande beijo pra vocês Zé. Massa, massa. É, e quando foi. Quando foi que. Primeiro, essa essa questão de você já compor e vocês tocarem, você tu já vivia da música? Já. Nessa época? Já, já dava para viver da música? Eu comecei a viver da música no, em julho de 1970, com quatro anos de idade. Porque eu fui participar do meu programa, primeiro programa de calouros, que tinha lá na minha cidade, chamava-se A Criançada Se Revela, que ela patro, era patrocinado pelas casas pernambucanas, Lundrig tecidos. E aí eu cantava e ganhava os meus brinquedos. Então minha mãe não precisava comprar brinquedos para mim, porque eu participava dos programas. Então eu ganhava quatro brinquedos por mês, né? Mas era só assim no mês de julho. E naquela época quando a gente era criança, na nos anos 60, final dos anos 60, você só ganhava um brinquedo por ano. Eu ganhava quatro. Então e eu comecei ganhava, né? é. Eu comecei, porque o resto a gente fabricava, né? Era vaquinha feita de bucha, galinha feita de melão caetano, essas coisas assim. Mas carrinho de lata de doce. Lata ah. de doce, né? A gente fazia os caminhãozinhos de lata de sardinha, aquela coisa, Taninha? Pneu com borracha de, de, de chinela. É, Era. É não... tempo eu, bom, né, mas... É. Eu já ganhava os meus próprios brinquedos nos programas de calor. Então eu comecei a viver da música a partir dos meus quatro anos. E aí, 10 anos depois, com 14, eu entrei no meu, na minha primeira banda, que não era banda ainda, era conjunto musical. Os Monólitos. E aí, de lá para cá. Qual é a diferença de conjunto para banda? Era porque a nomenclatura. É só o nome, mesmo, a nomenclatura, só, nome. É só a nomenclatura. Na época, a coisa. Né? É, porque, Se usava na época, né? É. Quando, quando a galera começar. Eu acho que no, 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 nos anos 80. No Rock in Rio, a galera dizia as bandas de rock, as bandas do do, do... Aí a galera foi botando o nome, nome para banda, né? Isso é... já tinha uns caras aqui, no caso, que era não chamava mais conjunto. Era banda alta tensão, era banda passaporte. Mas o... começaram como conjunto. Tu citou a questão do rock, eu me lembrei. Fazendo um comparativo com a questão lá do, da vergonha. É, eu me lembro que não, não é muito antigo a questão do roqueiro tratar o forrozeiro como inferior, né? É. é não, sei, não sei como é que se, se ainda se a galera pensa assim ainda existe, hoje, Existe, existe, né? existe. Mas ainda tem essa até hoje ainda tem esse negócio. Imagina naquela época, hein? Em 1992 para 93, eu acho que mais um pouco, mais para frente, mas, no, 1994. O Emanuel fez um fez assim uma coisa audaciosa. Saiu na, na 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 folha de São Paulo uma manchete é o forró invade São Paulo. Ele a invasão do forró em São Paulo. É, ele alugou um hotel na Avenida Duque de Caxias. que Alugou um hotel e levou toda aqui toda a estrutura uma cozinha cozinheiro e tudo mais uma banda ficava 15 dias, duas bandas ficavam 15 dias, voltavam quando uma estava saindo, mais duas estavam chegando, e às vezes até três. O Hotel Topázio, ele alugou o hotel inteiro. E ficou as bandas indo, era na época que ele tinha lá uma, uma ele tinha as bandas tocando dentro de São Paulo, um FM tocando repetindo a um e tinha uma loja de disco vendendo disco e a gente Toda vez que uma banda ia para lá, os domingos a gente ia lá pro Largo da Concórdia para ficar autografando CDs na banda, na, na loja do, do, do Mano Velho e Mano Novo. E ao lado tinha a loja do Gordo, que era também vendia muito forró, que fechava muita festa lá, lá para a gente. Sabe? Então o Emanuel fez toda essa, essa coisa. E quando, quando foi nessa época, o Lulu Santos abriu lá uma confusão dizendo, esculhambando, que os forrozeiros estavam indo para lá para tocar abaixo da tabela. Porque a gente estava comendo tudo mesmo, sabe? A, a gente começou a incomodar a ponto de um cara chamado Walter Lacer, que na época era responsável pelo núcleo que gerava o programa da Xuxa na, na Rede Globo, a ponto dele vir aqui propôs propor... Um negócio com o Emanuel. Negócios com o ah, Emanuel. É... Ah. é tanto que foi na época que o, o, o Mastruz com Leite foi para tocar no Canecão, saiu no Faustão, saiu no programa da Xuxa, foi saindo em todos. Ah, assim, ele queria. Ele Porque queria... eles queriam entrar, e eles isso. queriam participar também Não daquele movimento. Do, da, da pizza, né? Uma, uma, uma fatias, tem aquela né? coisa, que foi que você botou aqui dentro para querer comigo a mim? Não tem... Botou nenhuma pintada de sal, alguma coisa? Mas aí eles vieram ainda houve uma houve uma eles ofereceram né a, a eles ofereceram ó oh, vamos tocar aqui vamos fazer isso vamos fazer aquilo e o Emanuel foi agora na hora deles exigir eles exigiram muito alto eu acho e o Emanuel não e isso na, na época incomodou ao Lulo Santos que disse que os forrozeiros, aí chamou a gente de subraça e e tudo mais, aquela coisa toda. É mesmo? Vem daí essa coisa da vergonha da galera de tocar, tocar forró. Porque forró a galera achava que era uma música de dois tons, três tons, né? Era uma músicazinha muito fácil, aquela coisa. Era música de. Forrozeiro era música de feira. E mesmo porque naquela época também não se usava uma guitarra, um contrabaixo, um negócio no. no, é, no, no, e, queira, no e queira ou não queira, com certeza, essa questão dele dizer que estava tocando fora, abaixo da tabela, com certeza o cachê das bandas de forró lá eram mais baratos do que os, os artistas de lá. Bem que mais, é, bem é, mais. É. Para ele mais. falar isso, né? É, bem mais, porque às vezes também não tinha nem o cachê. Tinha muita coisa que se bancava, né? O Emanuel tem a, a, a... Ele falou, inclusive, com você, com a, com, a, com a Black Banda. A Black Banda não se tocava que o show era eles. E não a festa. Então, o Emanuel, quando ele notou isso, ele mesmo comprou o clube, ele mesmo botou, fez a banda, ele mesmo fez a festa. né? A gente não tinha essa consciência. Quando foi para São Paulo, não. Ele, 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 A galera levava, porque São Paulo é um mar de nordestinos. É, uma, é o maior. É, é a maior cidade nordestina do, do Brasil, é São Paulo, fora do Nordeste. Né? Então, aonde você ia. Cara, chovia, é. gente, chovia de nordestino. Muitos abraços, muito, muitas lágrimas, sabe? Gente que fazia muito tempo que não não vinha no Nordeste e não curtia lá aquele forró que a gente estava produzindo aqui. Né? Lá era mais um zabumba, um triângulo e uma sanfona. Até hoje, até hoje as bandas daqui, quando vão para São Paulo e Rio, o público é nordestino. Que vai curtir a maioria. É, até hoje. E o Emanuel fez um negócio tão grande, cara, tão grande, que haviam bandas de São Paulo que o prefixo do, do telefone era 85. Ué, ele falou. Né? E, o, e de outros estados também. Em outros estados. Eles compravam um chip daqui, um telefone daqui e bancavam como 85. Eles montavam um escritório, uma Exatamente. Coisa, mas... Tamanho foi a, a, o movimento que ele fez. Pois já que a gente está falando dele. Como foi que ele entrou na vida de vocês? Tanto eu, eu, eu falo de vocês porque é, se confunde muito a tua com a do Ferreiro Ferreirinha, né? O Ferreira Filho e a vida de vocês do Quixadá para a banda, para as bandas dele, né? Para as bandas da, da, da Sun Sun. Como foi que, que ele chegou até vocês e como foi essa vinda? Emanuel entrou, entrou assim no, no meu no meu círculo de amizade por duas vias. Primeiro, eu conheci o Ferreira. Eu, era, eu sou muito amigo do Ferreira. Eu sou compadre e irmão de composição. Um abração, Ferreira. E Estrada me recebeu, Valeu, muito, me recebeu muito bem. Me recebeu é, muito bem na Sounsung, é um jeito demais. Né? E aí, quando foi, quando foi, quando ele convidou, quando o Emanuel convidou o, o, o Ferreira para vir para a Sounsung? era a estrutura ele Emanuel ainda estava fazendo estúdio, tava todo mundo era aprendiz né todo mundo era aprendiz e foi numa época de uma campanha política eu me lembro que o, o candidato era o Cambraia e a gente tinha que fazer é, encomendaram um jingle político e o Ferreira me convidou para fazer as letras do jingle final de 91 para 92 campanha de 92 e aí eu fui eu vim mas já eu já conhecia o, o Emanuel por outra via que o, o, o Tadeu na época era meu sócio e a irmã do Tadeu era, era a Ena, que é mãe da Ruth a filha mais velha dele né nós éramos inquilinos do, do seu Antônio que era pai da Ena. Sogro do Tadeu. <laughs> e o Tadeu foi quem... Através do Tadeu foi que o Emanuel foi para as festas da Black Banda. Né? A Ana ia com a Elis, com a a, a, as duas irmãs, né? a Elis esposa do Tadeu, e aí o Tadeu foi, apresentou a, o Emanuel a, a, a Black Banda. Foi assim. E eu entrando aqui pelo estúdio dele, através do Ferreira, e conhecendo ele através do, do, do Tadeu... Que era meu sócio na época. Aí eu saí, em 91, eu saí da, da, da Banda Azul e fui automaticamente entrando na na, na Era um estúdiozinho pequeno, a, o teto era de, feito de compensado e ele criava uma jiboia é, Emanuel. Aí a jiboia ficava em cima da casa. Com o resto, É. Aí quando a gente estava gravando, que ela, <laughs> eu acho que ela, pela vibração, ela vinha para cima do estúdio. Se tivesse, se tivesse gravando alguma coisa, Shhh. O barulho dela aí tinha que parar, porque o microfone captava. Mas vixe, parou, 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 parou. O que é? O que é? Deixa a jiboia, Deixa a jiboia se acomodar. o canto dela aí, se acomodar aí. Quando ela parava. Mas, é... Rapaz. É. E Aí era um estúdio, mesa Tascã, pequena ainda, e de. 12 canais, eu acho, 18, 18, 18 canais. Emanuel já tinha feito isso. Todo mundo aprendiz. Aí foi assim que o Emanuel. E aí, com aquelas loucura dele, que é isso aqui, muita rotatividade. No belo dia, eu tava, tinha acabado de fazer umas letras, já tinha tomado banho, jantado, e ia, estar ia esperando a hora da gente dormir. O primeiro canto que a gente dormiu lá no estúdio, eu e o Ferreira, foi dentro de um baú, que não tinha canto para. Depois a gente passou a dormir dentro do estúdio, por causa do ar-condicionado. A gente dormia dentro de um baú que tinha, em cima de dois cavaletes. armava a rede lá. Depois que o sapatão fechava lá a porta e disse, olha, não desça não porque as cachorras estão é soltas. Pronto, <laughs> só saía de manhã. Cara, aí, passava de trepada. Passa, passa, passamos três, uns três dias desse jeito. Aí, num belo dia que eu tinha tomado banho, aí o Emanuel. É, Vai pra pré-Oca com a Banda Aquários. Você vai fazer o quê? Porque o Mário não tinha chegado a tempo e eu tinha que ir cantar. Eu não sei ainda. Sabe? Pá. No caso, vai, você vai, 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 vai. ficava até aí, Tu só ficava no estúdio. No estúdio. Fazendo Dingo. Fazendo os Dingo. Não tinha se metido com forró ainda, não, no estúdio lá. Não. Só Dingo. Só dingo. Só dingo. Se bem que os Dingos eram em quê? Era em forró? Não, era fazendo era em paródia quê? em cima de música chiclática. Sabe? Não. Fazendo só paródia. Entendi. Até aí. Mas aí o Ferreira foi se moldando lá com as produções, a gente aprendendo. Tocava, é, é, gravava Gravava música mais para colocar em fita cassete. O Manuel tinha comprado umas casseteirazinhas que era rodava duas de uma vez, bem rápido e tal. Era uma, uma matriz aqui, quatro bichos faziam. Vocês gravavam em fita oito nessa oito época? Dessa. Era para dar. Na época a galera aqui em Fortaleza. A maioria de quem tinha bug fiber tinha um som muito bom. E o Manuel gravava essa suíta, quem tinha som de qualidade, ele saía dando. Era uma aí desse desse estúdiozinho que a gente já já partiu pro grande e já fazendo os tapes já para fazer a, as bolachas. E aí foi para a banda Aquarius, a tua primeira pra banda Aquarius. a tua primeira oportunidade como cantor na banda numa banda de forró. Não, é, aí a, a Banda Aquarius... Não era forró ainda. Não. Era. <laughs> não, Isso, era... Porque era exatamente... É. Não gostava de tocar forró. Isso, lembrado. E é, era rejeitada, assim, pelo, pelo, pela, pelo clã forrozeiro. O Emanuel não gostava daquela atitude da Banda Aquarius. O Trigueiro não gostava daquela, daquela atitude da Banda Aquarius. O Will Nogueira não gostava daquela atitude. Então, nós éramos uma banda marginal... Quando a gente ia para o Forrózão 93, a gente começava. Não tinha ninguém, mas a gente começava tocando música baiana, cara. Aí o Inogueira ligava para o Emanuel, muito puto, e para o Trigueiro também, os caras, rapaz, vocês não estão tocando para isso aqui não, cara. Vocês estão tocando para quem está em casa, quem está escutando no rádio. É, a gente só queria saber de. Aquela menina namorada, o negócio de arranjar a namorada tocando música boa, aquela coisa toda. <laughs> Né? Aí <laughs> tá. a gente rejeitava o forró. Uhum. E assim, eu, quando tinha uma brechinha, a gente pá, tacava. Né? É tanto que o, o Rio Mar, o slogan dele era o príncipe pop do forró. Era o príncipe pop do forró. Tinha que ter o um popzinho uhum. ali no meio. Ele era, era de banda de baile também. Inclusive, quando eu entrei na e banda, aí, quarta, eu, ele a, a, era um dos cantores. Os. Os penduricais chamados, né? Os penduricais de, de roqueiro, é, né? Luva, é, é. tal, corrente vindo da carteira para, para o cinto e tal. Toda, toda e a, a gente também, né? Eu, eu, eu tinha, eu tinha eu... os cabelo tatuagem, grande. cabelo grande, Isso. brinco, todo aquele aparato. Cadê os tatuagens? Eu Tirou? Que... Não. Ah, eu tenho aqui a... Certo. a Clotilde. Aqui é Clotilde. <laughs> Clotilde é o nome dela. O que é isso? É uma pantera. Ah, pantera. Aí tá certo. O cara tem uma pantera ainda. Tem o um nome da, é, da pantera. Foi eu e um amigo meu na época. em 1986. Uh -huh. Eu e um... A, é, eu e um, um... Um cara que era descendente de alemão, Raul Lurtenberg, Ele fez a Judite. Que foi um, um grifo. Ele tatuou no braço. E eu fiz a, a Clotilde. Foi uma pantera... Gente <laughs> Ué, nós fomos tatuados por um cara chamado Af Afonso, ele era o tatuador na época da Monique Ervans, lá em Cuiabá. Apenas, hein? É. <laughs> Ei, deixa eu falar que ele chegou aqui já. Opa! We love pizza, nunca deixa a gente na mão, nunca abandona a gente, mandou umas esfirras hoje. Eu pedi, rapaz. Tamara pede para mandar umas histórias. Essa é o We hein? Love Pizza que fica na Freire Cirilo aqui. É, na, isso. Na, é? é, ah, é, assim. é Toda jeito. vez que eu passo lá, eu, me lembro, eu me lembro do conversa Arrenda essa. Ainda aí, ó, a propaganda <laughs> como vez. faz fácil. É, é a marca aí ficando na mente das pessoas. Ó. We Love Pizza, a melhor pizzaria de Fortaleza. Tem um delivery 9774 8084. Eu tô vendo aqui. Avenida Frei Cirilo, 4154. arroba love pizza ponto, E tem esfirra também, que hoje gente mandou umas esfirras. Tem de carne de sol com queijo coalho. Três, quatro queijos. Tu gosta, nega? É top. Já comeu ali, foi? Aí, é, é, você estavam tá. comendo o quê? Você estavam comendo o quê? Ah, é, era. Pois pode ir arrochar aqui, viu? É top. É, oh. é, é. Tanto que eu achava que essa pizzaria era tua. Pois é, é pra tu ver, né? É porque a marca liga, ah, né? Se associa, né? É. E aí tem o, o, a sobremesa, ó. Aí falou comigo. Depois, ó. Esfirra doce. Esfira de, de chocolate. chocolate. Eita, mano. Essa é a cara do Santa Raia. We Love Pizza, meu amigo Júnior. Um abração pra você. Obrigado pelo apoio, Júnior, cara. Júnior, me desculpe aí, viu? Porque eu achei que era do, do, do Arlindo Orlando, mas tá em casa. Não, mas tá valendo. Qualquer coisa... Né, ó? <laughs> o o louco aí, depois eu passava pra pegar minha parte. Um abração, Júnior. Tamo junto. Deixa eu aproveitar a paradinha para falar da Max Drive, os pendrives mais vendidos do Brasil. Você que tem uma loja de periféricos de informática precisa ter os produtos da Max Drive. É, periféricos de armazenamento: ó, SSD, SD, pendrive de 8GB, 4, 16, 32, 60, 122. Fala com a galera da Max Drive, arroba, tá aí, ó, arroba Max Drive Brasil, tem tá o contato deles, tem tá o QR Code, fala com o vendedor. E se você quiser ser um revendedor aí na sua cidade para revender os produtos da Max Drive, fala com eles lá, beleza? Aqui em Fortaleza você chama no 8521 e 22, tem preço especial de revenda para você que vende pendrive com playlist atualizada, os gravadores aí que compra de... De grande quantidade tem um precinho especial para vocês. Compara a qualidade e o preço com a concorrência que você vai ficar com a gente, beleza? Max Drive solta aí o VT. Tá precisando de um pendrive rápido, resistente e que ainda te dá 10 anos de garantia? Não procure mais. Os pendrives da Max Drive têm o que há de mais novo em tecnologia. Com muito espaço para você guardar suas músicas, fotos, vídeos e documentos. Você encontra os produtos Max Drive nas melhores lojas do Brasil. Você, lojista, seja um revendedor Max Drive na sua região e saia na frente da concorrência. Siga nossas redes sociais e fique por dentro das novidades do pendrive mais vendido do Brasil. Max Drive, os melhores e os mais vendidos do Brasil, beleza? Deixa eu mandar um recadinho pro meu amigo Cláudio da Churrascaria, o Cláudio. O melhor churrasco e o melhor self-service da região é no Churrascaria, o Cláudio. Você tá passando aqui pela Avenida Valparaíso, tá vindo de Fortaleza, tá indo pro José Walter na hora do almoço aqui, ó. Dá uma paradinha na Churrascaria, o Cláudio. O melhor churrasco, o melhor self-service da região, meu amigo. Forte, caba forte lá de Russas. Beleza? É, tem o delivery deles, já passou aí, né? Você salva no celular na hora do almoço, não tem o não deu tempo pra mulher fazer o almoço, pede a refeição lá do Cláudio, pede a, a refeição sua e da mulher e dos meninos, tudinho, que vai deixar na porta de casa, bem quentinha, qualidade e preço popular, é churrascaria o Cláudio. Tamo junto? Eu tô aproveitar aqui pra Aproveita. tu, tu, tu tá, tá falando aqui, é... Gostaria de mandar um grande abraço para o, o Arthur Lima, né? Aqui, oficial Estação, oficial Estação Forró está assistindo sim, a gente. Sim. Ao Fernando Gugel, que era proprietário da casa de reboco lá em, em, em Micejana, tinha a casa de reboco. E ao nosso amigo Valdecia Araújo, Sanfoneiro, Bom de Vera. Valeu mestre. Olha eu aqui, viu? Eu disse a você que chegava no conversa essa, <risos> cheguei. <risos> Coisa boa. Top de verdade. Deixou falar, aproveitar a paradinha, da Caipira Country. Galera, é, eu, eu, eu queria deixar um recado assim. O Romulo falou da, da pizzaria e tudo. Eu fico feliz por, por a gente fazer um trabalho de, de divulgação que fica na, na mente das pessoas, né? Então é muito importante que você entenda que os produtos que a gente divulga aqui, se você. Se você, um exemplo, se você, rapaz, eu tô querendo comprar um pendrive, um pendrive procura comprar um pendrive do. do se você gosta do, gosta do meu trabalho, gosta do Conversa, Essa, você procura comprar um pendrive da Max Drive. Se você tá com fome, vai pedir uma pizza, se lembra da Will of Pizza. Quer fazer um copo, que nem o Santa Rai vai, ah, vai fazer Um copo, né? Que eu tô sabendo. Um brinde aqui com vai você. Dar certo. Ó, vai fazer um. O... É, então... Da, da CB Label. A galera da CB Label, eu gostaria de encomendar uma quantidade considerável desses copos que eu vou fazer uma festa no sábado que vem lá no Xadá que é o Carnaval da saudade então assim que terminar aqui Mas... já vou entrar em contato com vocês aí pra gente fechar negócio viu lembro pelo que já ele tá. falou aqui eu, eu eu tô fazendo eu tô fazendo a encomenda pela propaganda que ele fez aqui no, no, no dia do, Coisa do, do, pro, do, do dia do, do programa do Emanuel demais e tu é produtor de evento também cara sou <laughs> Mas assim, só na minha cidade, só na minha cidade, eu me meti a fazer um carnaval em 2001 e esse carnaval tá rendoso que tá adorando até hoje. Todos os anos a galera pede. Inclusive eu quero lhe convidar. Foi, a primeira edição. foi 2001 foi a primeira edição. Inclusive eu quero é, eu quero lhe convidar você pra ir você e sua esposa, certo? É sábado agora? Sábado agora. E leve o sax para você fazer as variações de vassourinha eu lá, se hora, você cara. quiser. É meu convidado, viu? Você e sua esposa, fala fala com a minha produtora, minha nega gardene aí, a gente ajeita lá. Vai ser um prazer enorme. É uma festa diferenciada. É Desbloquinho a... é de rua, de rua? É não, é de clube. de clube. É porque é exatamente o resgate do carnaval de clube. Toca só, só... música dos anos 80, sabe? É música dos anos 80. A primeira parte é música dos anos 30, dos anos 40. Frevo, Frevo, exatamente. E Frevo e machinha. machinha Frevo e Frevo. machinha. E Macha rancho. A gente leva uma galera de uns metais muito bom. Eu acredito. E aí vai aquela primeira galera que são os nossos avós, depois, quando é meia-noite, eles cansam. A gente toca para os nossos pais. <laughs> e depois, lá, depois da, da, de uma hora da madrugada, a gente toca para a gente. É, toca entre cidade maravilhosa até nos quatro cantos de Alceu Valença é esse aí. E depois toca trio elétrico e para finalizar, a gente faz Banda Mel, Luiz Caldas, Revelação, Axézão Raiz. Exatamente. Aquele axé bem raiz. Por isso que chama Carnaval da Saudade. Mas é tudo é, é esse tempo todinho é só vocês. Só. cinco horas. 5 horas? 5 horas. Sem parar. Já, che já chegamos a tocar às 7 horas e poi, então divulga com força e diga onde vai ser horário data como é que compra o ingresso galera lá no arretado clube de quixadá vai começar as, a, os portões abrem às nove, o som mecânico às 22 e a banda entra às 23 e e toca até às quatro da manhã depois até às cinco tem aquele a Lamoginha, né vai ser lá no arretado clube de quixadá sábado agora dia 11 com a banda Cheiros e Beijos e esse amigo que vos fala, Romulo Santa Rai. O que é a Lamudinha? A Lamuja, a Lamuja aquela que a galera fica mais um, mais um, mais ah, um. Lamuja. Aquele negócio a gente solta, fica lá na Lamuja é, é, <laughs> até 5 horas da manhã. E aí, se você quiser comprar o, o Abadá da Saudade também, é só entrar em contato com a gente, pelo menos lá no, no meu... No meu, no meu no meu Instagram, Rômulo Off E também tem aquela coisa do concurso de fantasias. É. Quem é muito, vai fantasiado. É muito massa festas, quem senhora. vai fantasiado concorre a mil reais. Tome! É a despesa da, da, da mesa, às vezes só dá 500, o cara ainda sai com 500 no bolso. Isso. É. E a galera gosta, bicho. Tem meu cara. Deus, é bom demais. Eu tenho um amigo Fernando, cara, que ele já foi com a fantasia tão doida que ele saiu no Fantástico. Ele foi. Ele foi. De, de Lá, de lá, lá saiu de, matéria no Fantástico. Foi, lá. foi. Ele saiu no Fantástico. Ele foi fantasia de Transformer. Aquele. Pique, Agora gastou. Ele é? gasta. É. Ele não tem. Ele não tem. Ele, ele concorre a mil reais, gasta três. <laughs> ele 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 entrou andando com aquele negócio do braço, ninguém sabia o que era aqui. Ele pegou, se acocou quando ele, se, ele um se, se transformou num carro. É. E aí ele empurrava aqui com os pés e foi até na escada. Quando chegou lá no pé da escada, pá. É, de novo. Claro. Do, do Pogobil, Pogo Pogo Bill, alguma coisa assim. Do, do Playmobil. Não, era o, Pogo, era, era, era o nome de um. Do, do, ah, do, o nome do robô. É, do robô. Eu não sei. É, muito bem, não. também não. Tô... Aí ele foi, ele foi desse. E olha que ele não vai para. para. interessado em ganhar, não. É só para. Ele foi, é uma diversão, todo, né? ele foi todo, ele, ele, mandou, é trazer um hobby, uma, né? ele mandou trazer uma, uma tinta especial para a pele de São Paulo. Só que a, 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 a tinta brilhava e foi todo pintado de azul, fantasiado de Papai Smurf. Ele a mulher, Isso a mulher outro ano a mulher foi, a mulher foi com a, botou uma malha porque ela não queria botar a tinta, mas ela foi com a malha azul. Ele ela ela foi de Smurfette e ele de Papai Smurf. Então os caras levam a, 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 a sério. sério, leva sério. Júnior Viana, que é cabeleireiro lá, ele foi de Malévola um ano, ele quase que não dança. Porque foi o, te, o, o tempo todo tirando fotos de tão perfeito que ele ficou de Malévola. É um cabeleireiro que tem lá em Cháquina. Ah, é, então cara. o evento aí já é tradicional muito, demais, muito. Né? Desde 2001. 22 anos. 22 anos. Ei, cara, e qual é a tua. É, tua relação assim com o Quixadá, hoje, assim, a família de lá, continua lá, você vai muito lá. É, ou então é esporadicamente, tu aparece por lá, como é isso? Minha mãe mora lá ainda, minha irmã, minhas irmãs moram lá, né? Eu tenho. E meu irmão, que é o Jairo, tá por aqui, mas é radicado lá. Fora de casa, só eu mesmo. É, o filho ingrato, só eu porque me abracei a música e saí de casa muito cedo, mas sempre vou, sempre que posso vou no Xadá, sempre que posso, assim vou tomar a bença minha mãe. É, a geração da gente já está mais mais comportada, mas dentro de casa você não encontra mais a galera num barzinho, uma coisa assim para para conversar. Mas quando você sai, quando hoje eu saio em Xadá eu pergunto de quem de quem filho, de quem, é, quem é quem é o pai, de quem é. é, filho de quem, filho de quem no interior, ah, assim, é Fulano, Beltrano, filho de Cicrano, é, né? Só é para identificar Porque tem que as pessoas é o nome que estão né? na vida noturna não são mais da nossa geração. São mais uma galera jovem. Aí eu evito mais assim sair. Quando vou para lá, fico mais com minha mãe. É. já tá Rapaz, bem eu saí minha... do interior com 12 anos. Quando eu vou lá. É, eu falo só com o pessoal que já conhecia naquela época, é. porque meu amigo é gente de mais desconhecido e outra vibe, outro esquema, você não conhece mais ninguém. Eu trabalhei com algumas, algumas alguns músicos lá de Limoeiro, da na na minha época de banda no Norte. Sonho Norte. Tra trabalhei com o Raimundinho, guitarrista, que foi da banda Sertania. Depois trabalhei com o Edson, que é um multi-instrumentista lá de. de, de de Limoeiro do Norte, toca sax, toca guitarra, canta também, teve banda de baile lá também, Edson e yeah, é, alguns entre, entre alguns, eu trabalhei com essa galera lá de Limoeiro deixa eu mandar um abraço pra galera que tá por aqui é, o Jair Silva sou muito fã dessa fera Santa Raia, um abração Uroa Batera um abração uru men uru vai tocar comigo sábado lá Gente no, no boa. sábado lá no, no carnaval da saudade é uma turma boa que vai tocar co Te comigo que prepara eu menino? cinco horas é. É. e é bom aí Jorginho baixista vai tocar comigo também Rogério guitarrista Rogerinho o forró zabumbado de Olinda grande Rômulo que é Ricardo forró zabumbado é. de Olinda sou fã do Mel com Terra e de Rômulo também minha vida na música começou ouvindo as bandas de forró das antigas, o melhor do forró. Um abração. Nando Leilo, sempre presente aqui nas nossas lives. Lá com... do Maranhão, Nando Leilo. É um, Lando... Esse cara é uma enciclopédia, cara. É, quando esse tem cara. gente do, da, da Somzum, ele tá por aqui. É, ele, cara, ele tem, tem tudo, assim, da, da, que a Somzum produziu. Eu acho que ele só não tem um, uma coisa da Somzum ainda que ele me falou, ele tava me pedindo, e a gente não achou ainda que é uma. Um disco de, de, de só de arrastar a pé do mel com terra. Disco no, dia, no dia que forem fazer algum documentário, tem que chamar tem ele que pra chamar ajudar ele. no roteiro. Tem que chamar. Que ele, que ele se garante. O Sandro Roberto, um abração. Reginaldo Lima, Vanúbia Silva. Vanúbia Silva, lá de Xadá, de melhor. Vanubia é de Xadá, minha amiga. O Sandro Roberto, eu tenho muita vontade que Arlindo chame o Valdeci Araújo. É maestro Valdeci. Grande maestro. não fazer o convite, né? Ricardo Paiva, um dos maiores ícones do nosso forró. Grande amigo, sou fã, meu amigo, de Quixadá, para o mundo, Santa Rai Forever. É. É o Ricardo. Ricardo, Paiva. O Ricardo ele é fã, ele é presidente do fã clube do, do, do Aduílio Mendes. Massa. Carlos Alberto Vieira, Rômulo César, um abraço do seu fã e amigo Bolinha Mix de é, Morada Nova. Lá de Morada Nova, trabalhou comigo lá na, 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 na Banda Sono Norte. Bolinho. Região Jaguaribana, é, ali, Terra Boa, muita gente boa. Terra de vaqueiro, Morada Nova. Eu chamo que é ali a região Jaguaribana é o ninho do forró. É. Um abraço pra Slane de Morada Nova, que se fala Morada Nova a gente Islane, não fala minha amiga Slane gente Islane, boa. É. Moura, é. gente boa. Um abração, massa, massa. Se quiser mandar Aldo pode mandar. Oh, o Adriano do Vale, Adriano Vale mandou um super aqui. Superchat é prioridade, a gente tem que ler na hora. Alô Arlindo, assistindo aqui de Paulo Ramos, no Maranhão. Pedindo pra você mandar um alô pra ele aí, o Adriano Vale. Adriano Vale. Grande abraço, meu amigo, do tamanho do bem querer que a gente tem aí pelo Maranhão. Maranhão. Forte terra, abraço. Paulo. Macho Maranhão, ou Terra Festeira, Macho. Eu nunca vi um negócio desse, macho. Rapaz, o Tony, o Tony Guerra tava postando postando uns stories do, dele fazendo um carnaval já lá em São Luís, lá de trio. É. Mas chumar de gente medonha já. O e, o, e o carnaval lá já tá valendo já, mano. Aproveitando aqui no embalo de alô, meu amigo Wellington Dantas, lá em Jaguaribe, no Vale. Valeu, Elton. Grande abraço, meu amigo. Você vai pra festa sábado, viu? Jefferson também tá... Jefferson também tá ligado aqui com a gente. Eu acho que Jefferson vai acabar sendo seu parceiro aqui no... no na, oh, coisa no... boa gente trabalhando e Deus o abençoando. Vai. Quem não tem uma história boa de carnaval no Maranhão, mas é difícil. É. Carnaval no Maranhão é bom demais. O Maranhão, ele é um estado que ele sustenta o que o, o sustenta o Ceará em vários, em vários quesitos festeiros. Pelo menos no São João e no carnaval, tem uma galera que vai no São João e ganha dinheiro para ficar sem trabalhar ou então trabalhando muito pouco até o carnaval quando chega no carnaval eles vão para o Maranhão e ganha dinheiro para ficar trabalhando muito pouco até o São João tudo isso é o Maranhão é um estado muito festeiro eles muito sustentam lindo. muito porque são muitas cidades que fazem muitas festas é muito grande é. É. Um abração para galera do Maranhão o Antônio Maury vamos dar like deixa like aí galera Bruno Braulino Som do Norte já tocou aqui em Jaguaruana. Jaguaruna. Desculpa, é porque tem Jaguaruana aqui para nós. Roberto Santana, o carnaval aqui em Cis do Maranhão é top. É bom demais, eu saudade do carnaval do, do de Cajapió, lá no Maranhão. Sandro Roberto também, tá ligado aqui na gente. Valeu meu querido. Valeu, Sandrinho. É, o Germano Moto. Boa noite, Arlindo. Boa noite, Rômulo. Como começou na música? Eu comecei na música em 1970, julho de 1970, como eu falei anteriormente aqui, como calouro, num programa que é, chamava A... A Criançada Se Revela, apresentado pelo Zé Pereira, que hoje está com 96 anos, eu acho, está vivinho ainda lá na minha terra e ainda, ainda faz festa, chama Kermesse. É mesmo. É... Chama mestre já foi Rei Momo no meu Carnaval da Saudade. Ele era, ele tinha bloco de rua. Todas as manifestações folclóricas populares ele sabe. Reizado é com pereira. é com Pereira. mel com terra. Vamos. A gente pode até, a gente não chegou ainda no mel com terra não, mas a gente pode. É o Jota Bandeira. A mel com terra não pertence mais ao Emmanuel Gugel? Não. Pois ele só falou que tinha mastruz e cavalo. Ó, é, também. ele vendeu a marca. Ele, a marca Mel com Terra pertence hoje à Star Produções. E Os quem fonogramas, é essa a, a Star Produções é do Matuto, é, é, lá de, de Recife. Ah. É. Ele, ele detém hoje as marcas Aquários, Capital do Sol, Mel com Terra e Rabo de Saia, é, Balaio de Gatos também. É, a, próxima, a próxima aquisição dele, ele quer comprar o Catuaba com amendoim. Eles, quando chegar em 10. Mas o ele, Catuaba tá na ativa, não? Não, o Catuaba, o Emanuel, é, só ativa aí no São no João. João é, é. Falou. Eu acho que Eu não chegou ninguém. O gosta das, das, das bandas do homem, né? Porque, é, é, primeiro, ele é fã, muito fã do Emanuel. Uhum, uhum. Ele é muito fã do Emanuel. E aí, quando foi, apareceu a oportunidade de comprar as bandas, normalmente, eu acho que é a sorte também, as bandas vão cair na mão dele. O, o, o Fer, é, é o o terra em 2017, de 2016 para 2017, eu estava eu fazendo São, umas festas de São João por aqui, e a galera só botava Romo Santa Rai. Eu tinha, já tinha colocado Romo Santa Rai, para ver se a galera não ligava mais Romo mais, Santa Rai. Eis-mel com terra, homem Santa Rai, eis-mel com terra. Aí eu falei com a Emanuel, Manuel, eu posso usar o nome Mel com Terra? vai trabalhar. Ele só diz, quando ele libera, diz, a liberada a vai trabalhar. Diz, Depois a gente presta conta e tal. E o Shampoo estava na banda Aquários, e ele perguntou por mim. Aí o Shampoo disse, eu vou está com Mel com terra lá em, em Fortaleza. Aí ele perguntou, Mel com terra que está contigo? Ferreira, o. Oh, o Emanuel liberou a banda para mim. aí vamos fazer aqui lá em Recife. aí eu perguntei o Emanuel, pedi liberação Emanuel. o Emanuel disse vá trabalhar e a gente fez. quando terminou o São João ele veio para perguntar se o Emanuel vendia a marca. o Emanuel já, já tinha já tinha dito que sim, já tinha dito a mim que sim. Aí ele veio e perguntou, Emanuel falou o preço, aí ele fez a negociação. Pago tanto, depois tanto, e assim foi. Livinha preparou toda a documentação. Quando ele terminou de pagar o mel com terra, ele veio, você vende o rabo de saia, vende do mesmo jeito. Fez a mesma coisa. E assim está sendo. Quando termina um, ele vai e compra outro agora sim é interessante esse esse modelo aí tipo assim porque o, a marca é muito forte né é. as marcas são queira não queira falar o nome da banda ali já já tem uma presença né e no teu caso juntou que você tipo juntou tu que era da banda que tem a característica que é conhecido que era da banda e pegou o nome da banda e botou o cantor que tipo exatamente assim, né? é, é, eu me beneficio muito da, da, da marca Mel com Terra e o Mel com Terra também tem, é, é, tem eu também dou a minha Sim. dou a minha parcela claro. de, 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 de para que o Mel com Terra seja mais autêntico né exatamente é isso, que, é isso que eu tô querendo dizer que tipo assim é diferente você comprar o, a marca o nome e botar a formação assim entendeu é muito mais difícil. A marca, a marca tem uma força, mas vai ser um trabalho mais difícil do que você ter a marca e ter o artista que também é a cara da marca. O público, o público ele é muito cruel. Ah, é. Ele é, assim, é, é, de uma forma inconsciente, mas romanticamente, amorosamente cruel, o público. Porque ele elege uma banda, mas ele, ele elege com aqueles cantores... É tanto que se você um, uh, muitos cantores eles saem de uma banda para fazer uma carreira solo e eles não conseguem o mesmo resultado, o mesmo a mesma resposta do público quando eles estavam na banda. Parece que o público fica meio assim gosta, mas eu só quero se você for uma é banda, é cruel, é cruel. <laughs> né? Eles se agarram na banda e tal e, e ficam aquela Aquela relação de amor e ódio. Que ele... Fulano não tá mais na banda e é aquele cara que entra na banda. É, mas não é que nem Fulano, aquela coisa toda. Rapaz, o meu artístico, cara, esse meu artístico, o meu da música, é uma. É, só é fascinante por causa dessas, dessas coisas. Porque ninguém. Ninguém tem a, a receita do sucesso. Não. É surge uma coisa que deu certo e tá fazendo sucesso que você não imaginaria, se tu fosse empresário, você não apostaria, surgiu do nada assim. E o que deu certo, o povo abraçou, e às vezes você tenta fazer tudo de, de, conforme o que você acha que vai dar certo, gasta um dinheirão e não sai do canto. Quer dizer, macho, é uma coisa incerta, é uma coisa que o povo quando abraça não dá para explicar, mas não tem explicação. A música ela é bipolar. É. A música ela é bipolar. Ela pode ser uma mãe. Outri. Ela é pode cool. ser uma mãe amorosa, mas ao mesmo tempo ela pode ser uma madrasta pavorosa, porque ela lhe entrega o sucesso nas mãos é. e ela lhe tira com a mesma velocidade, assim, né? Você não, você não explica. A música não se explica. Fenômenos é. como Magal da Praia, Babal do Pandeiro e Chico Lopes você não como isso faz sucesso, né? Mas a música vai, não, eu vou mostrar para você que ela vai fazer sucesso e faz. <laughs> Aí ao passo que você Aita. vê, você vê cantores maravilhosos, isso, maravilhosos lá agora. no ostracismo, sabe? Você música. você vê você cantores maravilhosos, vê cantores maravilhosos que a música joga dentro de de que você só vê se for num, convidado num casamento ou no aniversário assim você não entende e ela que causa isso no músico ela causa um transtorno tão doido no músico que ela escraviza o cara a não querer mais aparecer para o público e ele fica confinado ali naquele naquele no, no universo muito pequeno o que você vê de músicos maravilhosos que você não vê num grande palco assim num grande show é, aí você pergunta por que música você faz isso? É cruel, é cruel. É. Ela lhe cobra um preço. Você ia falar exatamente o que eu ia dizer, cara. A questão de, de músicos exemplares, cantores exemplares de, de talento fora de sério e não, é né? Que nem o ditado, não não acontece, né? Não acontece da forma que acontece a alguns e vice-versa. Não tem, não tem explicação não. Cara se forma em música, ele vai se torna bacharel em música. Ele estuda, ele fala correto, ele canta corretamente, usa a técnica correta, mas aí a música não. Eu não tô precisando de você não. Ele vai e coloca um cara analfabeto, sem nenhuma noção de nada para fazer muito sucesso. Falando errado, desafinado, é. fora de tempo e a, a música é assim. É. nem coração de mãe ela dá é lugar cool. para todos. É claro. Cool você pode maltratar ela e ela não eu, eu maltratada mas eu, você, você vai fazer sucesso cara comigo. é aqui a gente tem muito tem muitos artistas que estão começando na música que, que que assiste a gente aqui para pegar os exemplos para pegar os, as inspiração e é, um, é uma área cara é uma área muito cruel que nem está falando aqui se o cara que se mete com a arte com Quer viver da arte, quer viver da música, não é fácil, vai, não é fácil, é, é complicado e só sabe quem se mete, quem se mete mesmo. Muitos, muitos, oh, eu até, eu até tenho uma, uma, uma forma de pensar que eu não sei se eu estou correto, mas eu vou compartilhar contigo. É um certo tempo da minha vida, principalmente fazendo esse programa. Eu, eu pensava de uma forma e hoje eu tô pensando de outra. eu vou compartilhar contigo e tu vai me dizer sua opinião. Primeiro, tem gente que chega até a gente, tem há pessoas que chegam até a gente mostrando uma música e pedindo a nossa opinião. Um cantor com a música gravada e pedindo a nossa opinião. Antigamente eu pensava assim: rapaz, é melhor acaba dizer a verdade. E dizer assim, cara, bicho. Procura outra coisa... É... O negócio aí tá ruim, mano... Entendeu? Rapaz, o negócio aí é ruim... não Você vê que a pessoa não tem um talento, mas Não tem o talento... Não, não tem voz... Rapaz, eu, a minha voz... Eu, eu adianto eu querer ser cantor, mas eu, eu... Eu tenho a noção... Que, porra, só se for um fenômeno que acontecer... Não é coisa... Mas eu vou pelejar pra ser cantor... Porque não dá, cara... Minha voz não dá pra ser cantor... Eu não canto afinado... Mas tem gente que é assim... E sonha em ser e quer ser... E eu primeiro... Antes eu, dizia, eu dava vontade de dizer... Macho, não, mas não, não dá não para tu não... Procura outra coisa... Só que de tantas pessoas falarem ao contrário para mim... Eu comecei a pensar ao contrário... As pessoas diziam assim... Macho, você não pode... Você não pode acabar com o sonho de ninguém... Você tem que dizer... Vá lá, não desista do seu sonho... Continue... Você vai conseguir sendo que você está me entendendo que como é a, a situação e hoje cara eu não, eu penso assim meu irmão você quer você sonha o que você quer vai a rocha. me machando me lá no fundo que não vai para canto nenhum entendeu eu eu trabalhei... deu para entender deu deu sim eu, ó rolei eu, muito aqui não mas... deu deu para entender atrás do sonho essa coisa de não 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 castrar o cara quando ele e... tá. mesmo porque a ah, ah, hoje são um ciclo, é um ciclo, né? Tinha tem dois caras que trabalharam comigo como hold, hold nada, eles eram bigu. Hold é é um negócio mais, né? Mas eles eletrizo. eram bigu, eles eram, trabalhavam montando o som do meu conterra. Dadim e baixinho. e todos os dois queriam ser cantor pegasse um microfone aqui eles ah, dá um a galera ei, ei é isso não sei o quê. que galera querendo Reprimido. tirar de tempo e tudo mais mas eles apostaram no sonho dele e hoje o baixinho tem a banda forró do baixinho e com o dadinho os dois são os cantores sabe? eles apostaram nesse no, no, apostaram no sonho ninguém de ninguém não acertou. e não é você que vai me dizer que eu não vou realizar meu sonho e foram e realizar o sonho isso isso nos anos isso era nos anos 90 ainda né? eles hoje eles hoje trabalham o Dadim trabalha com o Bachim no forró do Bachim na banda dele e é uma banda que tem estrutura tem transporte tem tudo o Bachim, o Bachim cresceu muito é, hoje ele tem um mercadinho é, e a, a, ele agradece muito as coisas que ele agradece muito ao Claudio Melo que ele começou vendendo fita e depois CD e camiseta do, do Mel com Terra. Daí ele ganhou dinheiro para comprar uma casinha, depois botou uma bodeguinha, da bodeguinha se transformou num mercantil, num mercadinho e ele botou a bandinha dele através disso. Então hoje se você disser quando o Emanuel contou a história que viu o Chico Lopes cantando na frente da Toque Discos quem imaginaria que o Chico Lopes vendendo picolé um dia, um dia iria virar o, o novo astro de Mossoró? VDCD. E existe histórias do Chico Lopes. Assim uma vez nós fomos tocar no América, no forró classe A que tinha lá no América. Era, era tipo assim, você ir o forró no sítio, no auge do forró no sítio. Só, ele, só, só a... elite, só gente bonita. <laughs> e lá ia tocar banda Aquarius, Chico Lopes. Rita de Cássia, Redondo e Banda Som do Norte. E nós fomos dar uma entrevista na 96, lá na FM 96. Fomos eu e Rita de Cássia, Shampoo e Chico Lopes. Quando nós chegamos lá na 96, do vizinho estava tendo aniversário de um bar que estava fazendo 100 anos, lá em Natal. Um bar? Um bar. Rapaz, quando a gente desceu, desceu eu, Rita e Rita muito benquista em, em, em Natal e, o, e descemos nós os quatro o, o, o Chico Lopes o Shampoo e eu e a Rita cara ninguém quis saber de Rita de Cássia de Romulo ou de, de Shampoo todo mundo Chico Lopes Chico Lopes Chico Lopes cara lotou a a, a rádio de gente querendo saber quem era o Chico Lopes, Aquela Quem é o Chico Lopes? Quem é o Chico Lopes? Então, não se explica. Então, se existe essa coisa da não explicação, não vai ser eu e nem você que vai atrapalhar o sonho de uma pessoa que está aqui para bater o seu pandeiro ou tocar a sua música desafinada, afinada, falando, falando bendito ou maldizido o português dele. É o público que vai, vai, vai é eleger. Foda. E hoje, especialmente. A internet, os TikToks da vida... Democratizou mais ainda. Democratizou. a gente, a gente... Porque antes, antes, um Chico Lopes da vida precisava de um empresário chegar, a acreditar e apostar. E, e depois... hoje, o um Chico Lopes pega o próprio celular e se mostra e, e dá certo. O Chico Lopes, na época, foi um fenômeno tão grande que as lojas, quando o disco dele chegou, chegou o disco, mas não chegou as capas. Os caras queriam... E deu tempo fazer. Os caras queriam... A gráfica não tinha entregado. Mas os caras queriam o CD sem capa. E vender o CD sem capa. A primeira leva foi de CD sem capa. Isso é chuva, é? Chovendo, graças então, a Deus, Fortaleza. Graças a Deus. Então você, você, da... você não me explica, você não me explica é. a, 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 a vontade popular. É. Foi isso que eu aprendi aqui. Foi isso que eu aprendi. Como eu falei, eu pensava daquela forma e hoje. Eu não, não tenho coragem e nem penso mais em, em dizer que não dá. Porque dá, dá. é, desencorar. Porque dá, dá. Não sei se você vai conseguir, mas que tem a possibilidade de dar, dá, porque a gente tem vários exemplos. Olha, de a... uma cantora é, da Rabo de Saia, Eloídes. A Eloídes. A Eloídes foi musa da discoteca do Maranhão, ela, nos anos 70. Ela tinha uma música. Ah, eu vou virar uma fera. Se ele sair com outra, e me deixar sozinha. E era a ferinha do forró. Ela tinha um disco. Ou era a ferinha. Eloídes, a ferinha. E aí ela virou a ferinha do forró. Quando ela chegou aqui, ela veio cantar uma música era De madrugada o Pinto Piou, Piou bem alto, Pinto Piou. Tinha muita gente que dava uma, uma giletada na, na interpretação dela, no timbre dela. Mas, Manuel o que a galera está falando? É porque tem alguma coisa interessante. Ele, as músicas, as, músicas, as primeiras músicas da, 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 do rabo de saia foram, antes de sair o disco, era o Pinto Piou da Eloídeos. Sabe? Um dia, o Neto tinha saído na, do, do Mastruz e o cantor de frente era o Marabá. Num dia no Mastruz, um dia no Faustão, o Marabá foi e cantou É o Bicho. que tinha que fazer uma propaganda do carnaval que eles iam fazer na Bahia. Cara, choveu assim de críticas, muita crítica ao Mastruz e ao Marabá. E quando a galera começou a falar do, do, da, da, da performance do marabá, do, da forma, da, da aparência do marabá, de óculos, não sei o quê, bebê, bebê, o Emanuel, em vez de, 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 de tirar, seguiu o, o protesto de todo mundo ele, apostou mais no marabá ainda, sabe? Tem sempre essa coisa de que se você tá se você está batendo, é porque existe algum, algum indício ali. Então, hoje é assim. Hoje é assim. Você vai para a internet, lança um mão de pedreiro, um luva de pedreiro da vida aí, e aí não, não se explica, não se controla mais até onde a pessoa pode é. ir. né Você vai para a internet canta caneta azul, azul caneta e cara quase que vira deputado. Estourou três vezes já, mano. Né? Então. Então não podemos brigar contra a, a vontade Jamais, popular. É. E aí para isso aí não é só a vontade popular não, cara. Existe uma, uma energia que eu não, não se explica. Tem que ter uma energia porque se não o tiver, universo conspirando conspira. conspira. É. Você pode fazer arranjos bem rebuscados, muito bem pensados Não, não, não. e não. não. Cara, existem músicas. Você vai ver isso em toda, em toda, a escala, em todos os níveis. Você vê uma música do, do do Eric Clapton, que é uma música muito fácil de se tocar. E a música, você diz, como é que uma música tão simples dessa é, é, faz tanto sucesso? Você vê uma banda como Duran Duran faz ah, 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 e aí, era um negócio tão fácil. É. Tava tão fácil ali ninguém viu, cara. E o cara foi lá e fez aquilo ali. Aquele, o Gazer Rose que faz um assovio. Que, que, é. que a música, um assoviando. Um assovio, porra. É. E até hoje, eternizado. É, aquela coisa é, que... é nisso que eu digo que a música é madrasta: que ela mostra que as coisas mais fáceis são as coisas mais difíceis mais de ser encontradas. É. Porque fazer o, o difícil, o difícil tem muita gente que sabe fazer. O cara estuda e ali. É. Fazer cara, é difícil. a simplicidade, a naturalidade e a simplicidade, ela funciona muito bem. Muito bem. Tem vários exemplos com isso. O Bruno Macedo botou aqui: Arlindo, por favor, pelo amor de Deus, pergunte ao Rômulo se ainda existe a possibilidade de levar a Lucinha novamente para Mel. E qual lembrança ele tem do Som Brasil de, noves, de 94? Um abraço, Bruno Macedo. Bruno, é, convites já foram feitos para a Lucinha, mas como a Lucinha hoje ela já tem uma carreira solo bem sedimentada, ela mora aqui em Fortaleza. O escritório do Mel com Terra é no Recife. A Lucinha tem um casamento, né? Que é, ela é casada e. Já de um bom tempo, e tem um filho, o Pietro, que já tem 16 anos. E o Pietro tá, tem dado muito orgulho para ela, é muito estudioso, e ela não vai abrir mão da carreira solo dela para voltar ao Bel com terra assim, impunemente, não. Então, eu acho que se há 10 anos atrás era provavelmente possível hoje dez anos depois eu acho 99,9% impossível da, da da Lucinha voltar para os palcos do meu Terra um show um evento assim uma coisa um, um DVD um talvez. TBT o negócio é um, um TBT né mas para ela voltar mesmo ela, ela não quer ela já já me disse isso uma vez mas tu fica lá para cá direto fico, fico. É? é minha, minha, minha vida é essa ponte aérea. Fortaleza-Recife, Recife-Fortaleza. Recife, uhum. Recife, Fortaleza. Porque For... eu tenho as minhas coisas também. Eu tenho um projeto paralelo que é. Uhum. Eu faço. É, uns shows. que, eu, que é, eu vi esse nome uma vez na, na, na MTV e achei bonito. Eu faço shows Unplugged. Ixi. É. É isso? Não, o nome não é, <laughs> é bonito. Hein? É um show Unplugged que é, é sem plug. Né? que é que é um show que a gente faça em casas de amigos e nesses condomínios e isso de, de, é, é, depois da pandemia assim, se tornou mais ainda viável que é você fazer um show aqui sem perturbar o vizinho ele é acústico mesmo é só voz nua um voz e violão Top. às vezes um baixoolão aqui mas tudo sem ligar se liga muito ah, baixinho sim, sim. é um unplugged e aí eu faço tem esse é, esse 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 projeto paralelo que é o Romulo Santa e a banda Senhor Forró. Massa. O WA Prêmios lá de da Paraíba manda um alô para a página WA Prêmios da Paraíba. WA Prêmios. Eu sou eu acho que eu sou, eu sou seguidor. A gente se segue no Instagram. WA Prêmios. Massa. O Sérgio Reis mandou um super chat é, aqui. Sérgio, cara. Sérgio é um, um querido, ele é, trabalha nos Correios e é fã do Forró das Antigas, muito fã. Ele é cunhado de uma amiga, ele é casado com a prima de uma grande amiga da gente, Denise. A Denise era era novinha, tinha uns 12, 12 para 13 anos, a dona Rosa. Levava ela para os forrós no Balbar, no, no B25, no Gigantão das Ebastas. Ela é pequenininha. Ela. Aí ele mandou a pergunta aqui, o Sérgio Reis. Rômulo, um grande abraço, meu amigo. Na realidade de músicas efêmeras e rasas, qual o desafio do compositor em ser comercial e poético? Qual a nova timidez? Como é que é a é, pergunta ele é, do homem? Ele que é, é... É, ele é, ele é profundo. É. É, Serginho, eu diria que com essa, com essa velocidade de informações, esse, essa, esse bombardeio de informações que a gente, que a gente tem, eu tenho a sorte, eu digo que eu tenho a sorte de ter, de ter sido lançado antes da internet. Porque provavelmente se eu tivesse começado com, a, com, com essa coisa da internet. Provavelmente a timidez já, já tinha sido esquecida, porque hoje um, a vida útil de uma, de uma música provavelmente é três, quatro meses. Né? Mesmo não, ela tendo as características que tinha é, das músicas que, que perduram até hoje, é, ela não. Não perduraria porque o mercado pede, o público pede outra coisa, né? Renovação, é, quando, rapidez. É, porque quando a gente se lançava, como o Emanuel falou, pro long play. Long play que é LP que é longo período, você ficava com aquela música uma hora, um, um ano, rodando aquela música durante um ano. Então ela tinha tempo de maturar, de entrar na cabeça das pessoas, entrar na história das pessoas. Então existia essa esse fator. Hoje não. Você nem a, a, a mídia física você tem mais para levar aquilo para onde você quiser. Você tem isso daqui. Você leva, bota lá no. no, no, no aquela. ela vai para o. se tiver o, o, o Wi-Fi lá do, do local, né? Você coloca no Wi-Fi, então no, como é que chama aquela. É, Bluetooth. Você bota no Bluetooth, não precisa mais você estar tá andando com aquela. antigamente eu me lembro que pessoas iam para uma. para uma festa. Levava uma mala de disco. O cara levava uma caixa, uma caixa de CD, uma disqueteira que ele chamava. Andava com aquilo. Hoje não precisa mais. você é muito Até... rápido, tudo muito rápido. Eu vejo instrumentistas hoje trabalhar com isso aqui. O cara trabalha com o violão e o ritmo está aqui. Na, na, tem, na, tudo, na, tem tudo, tem né? tudo. O cara trabalha com a guitarra e o efeito está aqui no, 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 no celular. Pelo Bluetooth ele, ele faz todo esse negócio. Então eu acho... Eu acho E eu vejo muitas músicas que aparecem, a gente canta e até gosta da. da, da. Mas aí quando você está gostando, já apareceu outra em cima, que aí você não. Cara, ó, é, todo, toda prévia de carnaval tem a expectativa de quem vai lançar a música do carnaval. É. Quem vai conseguir estourar a música do carnaval, todo carnaval tem isso, né? E aí, a grande aposta é a música do Léo Santana, né? Que é Zona de Perigo. E é uma grande promessa. Só que ela já... Mas ela, ela já tá rodando tanto... Que já pode ser ela que, que já não, não seja. Ela, ela vai ser, porque não vai aparecer outra. Mas quando chegar o carnaval, ninguém aguenta mais, mas já tão as pessoas já estão, tipo assim é já poderia ter já poderia ter outra É... entendeu mas é. a, a velocidade e a validade que tem as músicas mas e muda em dia... muda, o, a, muda o comportamento de toda uma geração é. viu Serginho? o Arlindo Orlando tá é. falando que ele o, acabou falando é o comportamento falando... da geração ele falou que foi assim tudo é então essa eu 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 não sei se o os meninos que têm hoje 16 anos na faixa de 16 anos eu não sei se eles eles terão como a gente tem hoje o forró das antigas é, é, exatamente será eu não sei não sei como será o forró das antigas ou então daqui. o mpb né que antes do forró das antigas tinha um mpb assim antes de, antes de não, chegar assim, forró eu das digo antigas. o evento o evento o Forró ah, das Antigas, que não, se faz eu, lá no eu, Castelão. Eu, eu o que se faz só entendendo. com músicas não, não, da, da, daquela geração. Não só o evento, mas o saudosismo daquela época, é. de curtir aquelas músicas daquela época, é. dos é. anos 80, dos anos 90, né? dos anos 2000, que é o Forró das Antigas, final dos anos 90 e o, o, o ano 2000. E passando disso... Aí que você tá dizendo, passando disso, será que vai ter, ah, pai, o saudosismo daquele tempo de escutar okay. o quê? E era muita coisa. Em 2000, eu acho que foi, em 2000, eu fui para um carnaval no Morro Branco. E eu fiquei observando que a música do carnaval daquele ano não foi música de carnaval. Foi uma música chamada Tapinha não dói. Eu me lembro, sabe? Aí eu disse, Cara, esse negócio vai acabar sufocando o Carnaval. A galera ouvia é, é, Ivete Sangalo é, despontando algumas outras outras Cláudia coisas. Leite, de vez em... ah. Cláudia Leite ainda não tinha, mas é, é, em 2000 mais discreto com banana. Quando era na, na Ah, na, tá falando de 2000. No Melamela, mela, é, quando era no Melamela. Mela, na, na praia, nos carros de som, você ouvia Escrace com Banana, Asa de Águia, ouvia Banda Eva, aquela coisa toda, netinho. Mas quando era na asa hora do sucesso, era dói, um tapinha era, não dói. Era funk, era. Sabe? Aí Furacão 2000, aquela Isso. coisa toda, preenchendo. E aí veio outros fenômenos. Foi em 2008. Em 2008, eu fui passar o carnaval mais uma vez no Morro Branco. Estava lá, eu tinha, foi o ano que eu cheguei, que eu cheguei da Europa. Foi no, não, 2009. 2009. E a atração do carnaval naquele ano era o Forró do Moído. 2009. O Forró do Moído. E eu disse, aí eu me lembrei de 2000 que era o funk e agora era o forró. E depois veio a música sertaneja e... Essa, essa toda essa, essa evolução e você não sabe hoje que você só sabe um pouquinho ali no, no Carnaval da praça da praça você sabe você sabe se em alguns momentos que a galera das bandas de forró mesmo tocam a mas quando eles vão tocar para a galera explodir é os próprios sucessos é o forró é o funk é o sertanejo né? É, a velocidade hoje em dia tá tá cruel muito ah, o a gente tonto o Sérgio continua aqui o Rômulo Rom... o Arlindo precisa conhecer o Valdix a ah, banda os Valdix é uma outra com... ah é os Osvaldi... é. é. Valdix os é um projeto que eu tenho que eu, eu gosto muito de música brega e aí eu tenho uma banda chamada os Valdix tu tem quantos projetos mano eu tenho três três projetos é Senhor Forró os Valdix é. é. e cheiros e beijos que é uma banda de Frevo e o mel e o mel com terra o mel com terra não é meu é do uma certo mas, mas, mas é eu tô é, quatro, eu faço, quatro projetos é, quatro projetos participa de quatro projetos é o senhor Forró que é uma coisa mais intimista que é Forró e também a o Mel com Terra né aí tem os Valdix que é uma banda de brega que a gente é em sabe. referência ao Valdix Soriano é, não é os Valdix a gente o que menos toca é os Valdix mas a gente toca muito é, Zé Orlando Alip Martins Tatu Júnior. Aí vem Fernando Mendes, é, Genival Santos, é, Bartol Galeno, Evaldo Braga. Eu gosto demais de brega, é certo. Aí a hoje. Diana, Odai José. Quem me, quem, quem me botou para escutar brega de com força foi meu amigo Noca Menezes, sanfoneiro. E o Paulinho Batera, do painel de controle. E o Charles Bandeira, que era tudo do painel de controle. A gente chegava das festas. E aí a beber cachaça lá na casa do meu amigo Charles e escutando Paulo eu, Sérgio. Eu, eu, eu sou muito fã da banda Painel de Controle. Eu conheci a banda Painel de Controle tocando na praia. Oba, oba. Aquela galera da Zanta, mesmo, é... das antigas. O Paulinho não, eu acho que o Paulinho entrou depois, Cabana, no Cabana, no Cabana e depois eles oba, vieram para pra, pra Praia do Futuro. Sim. Ah, na Praia do Futuro. Qual era as da Praia do, do Caranguejo? Ah. No Chico do Caranguejo. Eles tocavam lá. E depois a banda azul veio a... ficou tocando lá. Mas eu era muito fã. A galera muito boa do, muito do, do, boa, do painel, muito boa. painel de controles era. Eles... E assim. Qualidade era... musical, e, não. E tem mais, não era banda de forró, não. Não, não. Era uma não. banda de baile. Banda de baile. E a xé, e a eu muito fã, muito fã. Charlinguita, que Deus o tenha, é. meu amigão, meu irmão. Uma simplicidade, assim, ele fazer ele tocando, você olhava para ele, se ele soltasse a guitarra, às vezes esse cara não é guitarrista, não. É. Mas tocava com uma, com uma dedicação, assim, uma e qualidade. Paulinho, muito, go -go do muito, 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 muito Paulinho. Oh, mas o Paulinho Macedo que não vem aqui de jeito nenhum, mas só se amarrar o homem. Foi lá na Canaã buscar ele. <laughs> mas tu é doido, eu queria muito Pastor aquele homem. Gessé, aqui, né? libere Paulinho, é, libere o Paulinho, cara. Só promete, só promete, só promete. Eu lhe momento. prometo que Seria? aonde você veio, Jesus está é, aqui fã. também. ele não, Aqui ninguém faz um programa desse, falando de, da forma que a gente fala, sem que Jesus esteja aqui hum. no meio, não. Como ele está em todo canto, não é, é. Não, é, não é aqui que ele não vai estar. Sou fã, sou fã do, do, do Paulo e Macedo ali, é cruel demais. Muito top. Reginaldo Lima, caro Arlindo, pergunta que não quer calar. Por que forró das antigas, se não existe rock das antigas, samba das antigas e muito menos brega das antigas? Entre outros. abraços. Você pergunta é para mim, é? Ou para nós dois, né? Tanto faz, né? Eu acho que o das antigas é um, é, um, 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 um termos, é um termo daqui, muito daqui, né? Do Ceará. Vixe, isso aí é das antigas, meu irmão. Isso aí, né? O rock, ele usava muito o, o, o termo retro né É tanto que é retro Music, tinha é, uns programas que eu me lembro, não sei em qual, em qual é a emissora de rádio, que tinha o um programa Retro music, que era uma, que era mais a música pop, rock. e a gente, para trazer para o nosso, nosso universo, para o nosso linguajar, em vez de botar Não. o retrô, a gente botou o das antigas, o nosso, forró das antigas. Mas no final é tudo a mesma coisa. Tudo a mesma tudo coisa. Tudo quer dizer a, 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 como é que se, o saudosismo e a lembrança e o TBT. E tudo é isso, a mesma tinha coisa. Galera, tinha, a é coisa. Galera que, tinha galera que chamava das antigas, tinha outros que chamavam das antas. Ih, Sim, é das, das antas, antas é. e tal. Ah, verdade. Deixa eu mandar um recadinho para você que tá precisando fazer, um, dar um trato no seu sorriso, beleza? Horto Brasil a melhor é, qualquer procedimento odontológico que você precise aqui em Fortaleza com os melhores profissionais melhor preço preço popular acessível de qualidade é na Ortho Brasil tá aí o Instagram deles aqui ó segue eles lá no Instagram tá aí o QR code fala lá com o atendente diz que assistiu a gente aqui que você vai ganhar um uma avaliação gratuita, não paga nada. Como é isso? Você vai lá, os profissionais vão olhar, vão examinar né e ver o que você está precisando e essa avaliação você não paga nada, beleza? Totalmente gratuito. Tem no Rio Grande do Norte, tem vários bairros aqui de Fortaleza. Hoje, especialmente, tem um recado do meu amigo Bizerrão, grande locutor, vai falar mais ainda da Orto Brasil. No nosso VT. Solta aí o VT. E é o seguinte: falar de Horto Brasil, transformando o seu sorriso. Não perde tempo, não, gente. Aquele sorriso que você vê todos os dias no Instagram da Horto Brasil, o povo entra de um jeito, o antes e o depois, e sai com aquele sorriso perfeito, com os melhores profissionais. Odontólogos lá, top de verdade. É a melhor equipe que tem no mercado hoje. É da Horto Brasil. Aí você me pergunta: é caro, é, meu filho? É caro ou dá para botar preço na. Preço popular? Pagar o preço popular. A gente conseguiu juntar a qualidade e o preço, entendeu, Bizerro? Então, assim, qualidade e preço. E aquela coisa: é verdade que em duas horas você transforma o sorriso de qualquer pessoa. Bizerro, o tratamento traço faceta de resina lá na Horto Brasil. Você não precisa passar quatro horas, não. Lá são em duas horas. Você já sai com o resultado perfeito em faceta de resina composta. E, e o bom de tudo, preste atenção, você pode agendar a sua avaliação agora. O telefone está aí na tela. Agende a sua avaliação. É gratuita a avaliação? A avaliação é totalmente sem compromisso. Você vem na clínica, a gente tem várias unidades para lhe atender. Tá bom? No centro, na Parangaba, Parque Parquelândia, tá bom? Duas clínicas no centro da cidade, então você agenda. E ainda tem duas no Rio Grande do Norte. Duas clínicas também no Rio Grande do Norte, em Natal, certo, em Potengi em Lagoa Nova. O homem quer invadir o Brasil, gente. Todo e qualquer tratamento odontológico. Venha, venha para a Horto Brasil. Aqui tem os melhores. Tem implantes, tem próteses. Você pode fazer um simples clareamento também, né? Clareamento dental, botox, preenchimento labial. Harmonização facial. Para tirar esses pezinhos de galinha aqui, ó. Esse pezinho de galinha. Dá pra preencher os lábios também, pra ficar com aqueles lábios bonitos, carnudos, como fala popularmente, né? Exatamente. Faz o preenchimento labial, faz seu botox, faz o preenchimento de malá Você já fez? Não, não. ainda não, eu Não tem né? pra fazer. Ah, certo. Então fala o seguinte, gente. Tirando as brincadeiras. Vem pra Horto Brasil, você também. Agende já, a sua avaliação é gratuita. E Fabrício tá aqui. Você cobre qualquer orçamento, Fabrício? Cubro qualquer orçamento. Pode nos procurar, pode fazer o desafio, que é Orto Brasil, cobre qualquer orçamento que você tiver em mãos. Pode mandar via WhatsApp, nesse número que está aparecendo aqui, que é Orto Brasil Cobre. Então está esperando quem? Orto Brasil, o um sorriso dos brasileiros. Orto Brasil, viu aí, né? A novidade: ó, tem harmonização facial, tem preenchimento, tem também procedimentos. É, estéticos lá na Horta Brasil, tamo junto. Faz canal, faz é tudo, meu amigo. Extração, estarei lá, segunda-feira. Segunda-feira é... Segunda estarei lá na Orto Resina, Brasil. faz é tudo. Maravilha. Tá tá pruma, tá amarelo deixa branco, arranca, bota outro, implante, entendeu? É, eu vou aproveitar aqui a, a oportunidade, a gente estava falando em projetos, eu falar cheiros e beijos. Eu quero mandar um abraço para essa galera aqui, ó. Ao Leandro, que é meu cunhado, tá certo? A Gisele Teinha, minha irmã. Ao Felipe e ao Vinícius, meus sobrinhos, e mais essa galera aqui, ó. Tio Valdec, Anderson Vieira, Igor Melo, Valberto, meu brother, Tio Valdésio, Tia Ciane. Aí tem mais Eugênio, Matheus. Rui Lisboa, Bruno Lisboa e a galera que está lá nos Estados Unidos também. Essa galera toda aqui é, fazem parte do bloco A Gala do Galo. É, a Gala do Galo. É, porque, assim, tem o ovo. Lá em Penedo tem o ovo. É, tem o pinto. Em Recife tem o galo. E em Quixadá, futuramente, vamos fazer a galinha da aurora. Então... Estava faltando, segundo Tiesiane, estava faltando a Gala do Galo. então vamos fazer a Noite de Gala do Galo. É um bloco que vai pintar no carnaval de Recife do ano que vem. Valeu a galera aí da Gala do Galo, Ticiane de Valdésia. um abraço grande aqui do Rumo Santa Rai. E aproveitando, falando em família, estão ligados na gente, é, na nossa audiência aqui lá no Eusébio. Meu cunhado, o Pastor Gilberto, minha cunhada, Sulita, e minha sobrinha, Eloá Cristina. E mais quantos cachorros? Cinco, né? Cinco cachorrinhos que estão lá dando trabalho. É, o Pastor Gilberto ele é responsável pela, pelo centro, pela comunidade terapêutica Zion. Eles cuidam lá, fazem um trabalho muito bonito. Eles cuidam, amparam e tratam de dependentes químicos e eu sou voluntário lá, eu digo que sou o pidão oficial, sempre que eu posso, é, porque no nosso meio musical, infelizmente, a incidência de, de droga é muito grande, e sempre que eu posso ajudar alguém, ou eu me peço socorro lá, o, doutor, o pastor Gilberto, ele sempre me socorreu, meu cunhado, meu irmão, meu amor, muito obrigado por sempre, se você quiser seguir, aí vai lá, é ctzion, Oficial lá do Eusébio, tá bom? Muito obrigado. Massa, massa, show demais. Eu tenho uma pergunta e quando tu responder eu respondo, eu respondo a mesma pergunta, né? Hum. Eu vejo você falar muito de carnaval, você está falando muito de carnaval. Você é mais carnavalesco ou mais forrozeiro? Eu sou carnavalesco. é, eu, é o, Toca aqui. o porque <laughs> o Rapaz, forró, o forró. A gente ele me tá no me programa anima. de forró, a gente <laughs> vive do forró mas eu também sou mais eu, eu sou mais porque o assim pessoal... o, o forró ele me anima mas o frevo me realiza sabe eu eu estava falando isso sobre, sobre isso no dia do aniversário da Tia Ciane, agora em Recife há uma semana atrás e eu digo que eu nasci geograficamente assim no Ceará mas toda vez que eu estou em Olinda sabe Olinda eu sinto que eu pertenço àquele lugar ali às ladeiras quando eu vou em pitombeiras, lá em Vassourinhas, quando eu ando na, na, nas prévias, que eu vou no esquenta lá de Olinda, quando eu quando eu subo o alto da sé que tem frevo, que eu, que eu entro, que eu participo é. daquelas ali, cara, eu sinto que eu eu participo, eu participo pertenço àquilo ali. O frevo pulsa muito forte. É tanto, cara, que eu eu canto cinco horas de forró de frevo, de, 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 eu, eu, eu canto cinco horas de frevo sem cansar, sem cansar. E dançando e, e dançando, pulando. É. Normalmente, eu perco, eu, normalmente eu perco um <laughs> quilo e meio, mais de um quilo, um, um quilo e meio. Quem, no, no, quem, no quem dança é ele, menino? Porque ele o show desse homem aqui, o pique é lá em cima, viu? Pra cantar e dançar e pular. Imagina. Isso eu vejo ele no forró fazendo isso no forró, imagina no um frevo. Você vai ver, Se os, você vai ver. As piruetas aí. Veja, veja lá como vai ser. Se você quiser, vai ver como vai. Você e a primeira dama lá pra pra gente fazer e até, eu já tô num negócio de, de fantasia, cara. E normalmente, eu gosto, eu gosto, e normalmente eu, gosto. eu visto umas fantasias é, pesadas e quentes. Aí, é, aí é que eu perco mesmo peso. Normalmente, Saio molhado, molhado da cabeça aos qual pés. É, qual é o projeto fantasia? surpresa? É surpresa. Todo ano a galera. Qual Pô, vai Então, ser diga, a desse então diga qual foi o do ano passado? <risos> <risos> teve, teve ano passado? Do, não, no ano passado. Com dois anos como, sem é... é. No ano passado a gente fez só um bloquinho bem, bem Bem raquíticozinho. Mas eu já fui, eu já fui de rei, eu já fui de pirata, eu já fui de Munra a munhá, que era um, um cara da, daquela a noite do, do, do museu, eu já fui de Arlequim, eu já fui de anjo, já fui de chacrinha, sabe? Eu, e assim de, desses 10, desses 22 anos, eu só vou de fantasia há uns 10. Talvez, é, uns 10. Mas é, aí, depois que eu fui a primeira vez, a galera não aceita mais uma. não aceita menos. Uhum. E aí ficou aquele mistério, todo ano. Qual vai ser a fantasia desse ano? Qual vai ser a fantasia desse ano? Ah, tá pronto, então. Já. Pra... Não, na, hoje, por exemplo, eu ainda fui comprar. É, pedaço da fantasia hoje. E foi por isso que eu cheguei meio aqui uhum. lá, na, naquela, uhum. naquele corre-corre. Esse ano, esse ano eu vou fazer um, uma. Uma estripulia no meu cabelo. Tô deixando o cabelo crescer. Eu faço um desmantelo grande. O bom do carnaval é isso, né, cara? É. Que você passa o ano inteiro num comportamento assim, pá, é. belezinha. Quando chega no carnaval, você é estravado. É. Eu tenho um amigo, cara. Eu tenho um amigo... Por isso que o carnaval é só uma semana, mano. Porque não... É tão intenso. É tão intenso e é tão... Prof... É tão... Pá! Que se... Não tem... Não pode ser mais do que isso, que senão... Saca. Eu tenho um amigo que hoje, hoje não mais porque ele já tá já tá bem coroa já tá já é avô já já tem neto grande já mas lá quando lá na minha cidade o cara era bancário velho o cara aquele se eu via eu passava o ano inteiro vendo ele atrás de um caixa com de, uma, com a gravata aqui e tudo mais quando ele chegava no, no, no carnaval ele se vestia de mulher cara era um negócio muito doido você vê e ele inter... Ele interpretava uma mulher assim, muito, é, mas. O carnaval muito, muito bem. é onde tudo pode, né, cara? Tudo é liberado, é, a galera é massa. Muito permissivo, assim. E eu, a gente achava muito engraçado. Porque a gente, ó, o oh, Praciano, vamos ver qual é o vestido que ele vai esse ano. E ele saía no bloco com a galera, os amigos dele, lá na, na rua dele. E era, era assim: isso é o carnaval. O espírito carnavalesco é esse, né? Eu me lembro que. Agora não mais, que já depois de um, de um certo tempo já não nos faz mais. Mas a gente passava o ano, eu passava o ano inteiro, só eu bebia ainda, né? Na, na época, só na cachaça. Quando chegava no, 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 no carnaval, ia cheirar lança-perfume. E só no carnaval. Porque depois, no dia na quarta-feira, já não tinha mais graça para mim. O conhecido Loló eu, também. Eu cheirava muito lança. Depois foi que veio o Loló, né? Aí o Loló eu não gostava porque ele queimava muito o, o nariz. Dependendo da, da, da composição, queimava o nariz. Aqui e para mi, uns... mim que cantava, ficava, dava muita bandeira. Você né? <laughs> <laughs> com o nariz torra, queimado aqui, aquela coisa toda. E para oh, gente taria. que canta, para mim que sempre cantei, você não pode cheirar. Chega é porque o porque, porque, ah, a, é é, a viagem é longa. É a viagem <laughs> é longa. Você não pode é cantar putário. com taquicardia, porque a lombra do, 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 do lança é exatamente a taquicardia. Por isso é que dá aqueles eco, né? Aquilo é o seu coração. É foda. Você brincando com a vida. Aí, depois de 50 e poucos anos, aí dá um pra brincar imagine, mais, não. Não dá mais. Brincar com a vida, ela vai é, embora é, é, e não volta mais. É, <laughs> você não tem mais. Você não tem mais perna pra correr atrás dela. É. Rapaz, deixa eu soltar um áudio aqui, que mandaram aqui. Aí os áudios é surpresa, viu? Não dá para saber o que é, não. Graças a Deus. Viu? Nem eu sei o que é, nem sei. Às vezes nem o áudio, para nem... aqui, peraí. Baixa um pouquinho. Tá? Arlindo, parabéns por mais uma vez prestigiar um grande nome do nosso forró manda um abraço aí para a galera aqui de Maceió é, achei... e pergunta ao Rômulo qual o maior perrengue é, que ele passou é... em cima do palco um abraço meu irmão, galera de Maceió tá sido aí no conversa é Essa, on... é o Odisley. Odislei Odisley. Odislei, caras são muitos, mas eu já tive perrengues, por exemplo, no, numa casa de show chamada Morena Maluca, no, no Rio de Janeiro, lá no Parque Ana Dantas, é, a gente estava fazendo um show naquele calor escaldante do Rio de Janeiro, e eu tive uma queda de pressão e eu desmaiei. É, outra vez escorreguei na glicerina da máquina de fumaça em Zé da Pena, no Rio Grande do Norte. Taquei o rabo no chão. Chega a poeira, voou, chega a poeira cobriu. E assim, é, vi muitas. Vi muita coisa assim, a gente chegar atrasado em, em festa e a galera já tá chamando a banda de... Filho de Rapariga era o pior nome que a galera chegava. Errar, errar a cidade. A mulher mandou a gente ir para o encanto e a, a cidade era outra, era no outro canto. E na, assim, o perrengue começando na estrada e terminando no palco. Já teve muitos, muitos mesmo. E, por exemplo, no São Brasil, no Dia do Som Brasil, o Emanuel ligou para mim. Não tinha celular na época. Eu não tinha celular. E ele foi achar. Eu estava em Alto Santo, na Casa do Redondo. E eu tive que me destabacar de Alto Santo. Aqui as gravações eram passar o som à tarde. Cinco no horas cocó. da tarde. No Cocó. E eu vim com um amigo, é Nilson Aluado. Que até é compositor também. A gente veio num fusca de lá para cá. Num fusca, velho. De Alto Santo para cá, pesado. Um cem quilômetros no Fusca ele que chegou sei. aqui. É o máximo, <laughs> né? E assim, das, das é, é, eu no Chico do Caranguejo também comi uma ostra estragada, meu amigo, que eu não conseguia cantar a minha música. Banheiro direto. Maria, negócio. E assim, tudo, negócio de e as, é. Eu comi. mas é croma sou... dá certo, mano. Nada cru dá certo, mas tudo você comer cru, mas vem. Oh, você ferve ou frita alguma coisa, mata um bocado de coisa. Quando você ferve, quando você cozinha, quando você frita alguma coisa, o negócio vem cru, macho. Tu é doido, tu é doido, é perigoso demais. Macho. Eu não arrisco, não. E aí é, teve outro também, a, a banda Azul de que era uma banda que não gostava de tocar forró. E nós fomos convidados para tocar um São João na cidade de Acopiara. Com um, apenas seis forrós no repertório. Aí esses seis forró a gente foi, foi tocando e retocando. Aí depois eu disse que nem só de pão vive o homem, nem só de forró vive a, a sociedade. <laughs> Aí a gente oh, cantava. A, a gente cantava uns rock, e depois voltava pro forró. Oh, que Aí eu citava mais alguma coisa na Bíblia e, e colocava mais um. um uma, uma jovem guarda e voltava pro forró novamente. E aí? Ei, o Fábio Santos. Boa noite, meu amigo. Fábio Santos de Campina, de Carpina, no Pernambuco, uma Carpina, bacana Fábio Santos, grande amigo. Terra grande do Léo da Jega, né? Léo da Gega, né? Leo da Gega o, o, o blogueiro aí do, do Pernambuco, Carpina. É, foi, foi, é, Carpina faz um dos melhores São João do, do, do interior do Pernambuco. Pergunta, Rômulo, por favor como ele fez a canção Timidez, que até hoje é sucesso e ficou para a eternidade. A música Timidez a gente fez em 1992. Eu e o Ferreira. A gente... Pela, eu, eu tinha ouvido falar em fazer storyboard. Storyboard é um, como se fosse um desenho, um, uma, um, um gibi que você faz, um, você cria uma história naquele storyboard ali. E faz a música... E eu... Aí tu fez o um storyboard dessa música? É, a gente criou um storyboard... De uma menina que era fã... A, a, fã do Rio Mar... E ela esperava a gente... Na, na Dedé Brasil... Ela fica, tinha, um ônibus, tinha, tinha um ponto de ônibus... Na Dedé Brasil... Que ficava de frente... Para Heróis do Acre... Então ela ficava lá no ponto de ônibus para saber se o ônibus da Banda Aquário, se fosse para a esquerda, o ônibus, a gente ia tocar primeiro no Gigantão das Rebastos. Se fosse para a direita, a gente ia tocar primeiro no Oba-Oba. Aí ela pegava outro ônibus, não tinha terminal de, de, de integração naquele tempo, ela pegava o ônibus que passava na, na Washington Soares e ia para o Oba-Oba. Depois que o ônibus passasse. Depois que o ônibus passasse. Já, ela pegava, ela pegava, e ela era apaixonada pelo Rio Mar. Aí ela contava para mim. Rio Mar, Mas, que, que eu não engano, É o é, Carlos Rio Carlos Mar. Carlos Rio Mar, é. Rio para pensar que é o shopping. Aí, <laughs> quando ela contava para mim, eu disse, pois diga para ele. Ela disse, tenho coragem não. Não tenho coragem não. Aí, em cima dessa história dela, foi que nasceu a timidez. Está aí, está aí. Aí ela, há muito tempo que eu te quero, espero por você dizer que estou apaixonada. Que Ela dizer para mim, eu sou apaixonada por esse homem. Prefiro... Aí, há muito tempo que eu te quero, é espero por você dizer que estou apaixonada. Foi essa música que na época que o Emanuel deu, abriu é, é, espaço para os compositores, né? Que aí foi Rita de Cássia estourou. Eu não estourei, mas me revelei como compositor. É é, foi pela primeira vez que eu me senti compositor, foi com timidez. Porque eu me lembro nitidamente disso, eu chegando numa tarde no Brisa do Lago, tinha 12 mil pessoas dentro do Brisa do Lago, e a Francilene parou de cantar, e as 12 mil pessoas cantaram. Eu ouvi aquilo lá de fora, do lado de fora. Aí eu me arrepiei todinho, eu não tinha telefone celular nem nada, mas eu fiquei muita vontade que o Ferreira tivesse ali naquele momento aí eu contei para ele no outro dia negão cara tu é doido cara todo mundo cantando a nossa música nem eu ouvindo a música no rádio me deu tanta emoção como naquele momento aí naquele dia eu me senti compositor e foi na timidez que o Manuel naquela safra que a gente naquela safra de compositores que que, que o Manuel estava dando veio lá que com a timidez gravada no no CD ao vivo do, do, do Mastruz com Leite, eu comprei a chave de um apartamento na Avenida Paulino Rocha. Cara, a gente volta para a questão do reconhecimento do compositor, né? Porque eu acredito que muita gente conheça o Rômulo, cantor, Melco Terra, mas não sabe que, um exemplo, não. essa música é sua. Não. Que várias outras músicas são suas, gravadas pelo Mastruz, né? É uma coisa meio. É uma coisa difícil de mudar, né? Eu tive com o Manoel Gugel, ele disse que. É, até muita gente. Cara, eu nunca recebi tanta mensagem na minha vida, né? Depois que eu gravei com aquele homem. Sério. É. Dois anos de programa, recebi muita gente aqui, viu? Muito artista, muito. Mas, mas pra repercutir. E pra receber feedback, mensagem que nem eu Mano Seguidores, Gugel, aumentou os seus seguidor, mensagem no Instagram, parabenizando e dizendo que Ave Maria não sei o que, mas é fora de sério, o homem é fora de sério. E ele, muita gente chegou pra mim e disse, cara, eu senti que o Emmanuel Gugel ele tá com gás, ele, ele veio com. ele tá com gás novo, ele tá com a vontade, ele tá com sangue nos olhos, e uma das coisas que ele falou foi isso que ele vai fazer o possível para o reconhecimento, né, das músicas e a importância da Rita de Cássia no com Leite e dos compositores em geral é. ser reconhecido, né? Então é uma é foi uma coisa nova, uma coisa nova que infelizmente, né, veio com a perca da, da, com, a, com, a, com, a, com a morte da, da Rita de da Cássia Rita. que deu aquele choque, né? Tipo que ele falou a questão dessa notícia ter saído no jornal nacional a notícia de morte de um compositor que não isso não é comum. É. Isso já é difícil de se ver noticiar no jornal nacional a morte de um compositor. Então você vê a importância que ela tinha, né? E que é, é, se trabalhar e ver o que se pode fazer para esse reconhecimento vir mais pro compositor. É... Eu faço uma, uma, uma campanha meio que silenciosa. Eu sempre digo isso nos palcos. Quando eu vou cantar, quando eu vou convidar a para cantar Timidez, em alguns palcos, quando eu vejo que tem um espaço, eu falo que o compositor é um pai que morre assim que o filho fica famoso. A filha, no caso, a música. Enquanto. Ela não é reconhecida, não é cantada, não faz sucesso, está ali entre o compositor, a rádio, a banda e ela. Mas no próprio instante que ela estoura, ela fica famosa, a banda que gravou ou o artista que gravou é reconhecido e o compositor morre. Ninguém fala, ninguém quer saber do compositor. Às vezes, alguma aparecia na, na ficha técnica ali embaixo. Da, do, do nome da música do título da música grande o, o compositor bem pequeno nos em algumas fichas técnicas isso aparecia em outras não em outras nem tanto então o compositor ele é meio que alejado é, é, nessa relação e o Emmanuel ele deu ele deu essa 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 vez e a voz para os compositores é tanto que é, Luiz Blue é um cara que, né, que foi para pra, as cabeças. E mesmo é, compositores menores como eu, o Emanuel, sempre que pode, se eu tiver em alguma live ali do Mastruz ou do Cavalo, que ele entrar em, em cena, se eu tiver por ali, ele me chama e fala essa música desse rapaz aqui. Ó. Uhum. E na época. E aí, você sempre, eu sempre que assisto aqui. É, é, as suas entrevistas tem sempre alguém dizendo olha eu nunca disse isso em canto nenhum e eu não vou ser diferente eu vou falar aqui uma coisa para você que o emanuel está fazendo 70 anos né esse ano ele faz 70 anos e a Rebeca me disse e eu só ia dizer isso caso eu fosse convidado a, a, para alguma para participar de alguma, de alguma coisa dele mas eu vou dizer isso aqui no seu programa. Eu sou muito grato ao, ao Emanuel enquanto artista, é, o cantor e o compositor. Porque é, essa é para você, Emanuel, Livinha, Rebeca, Samuel, é, Felipe, Louro e Rutinha e Danilo. É, eu trabalho com Emanuel desde 1991. Eu trabalho com o Emanuel. Eu nunca paguei nem um tostão pelo segurança que pastora o meu carro quando eu boto lá para dentro do estacionamento do, do carro dele. Eu nunca paguei nem um tostão ao cara que abre o portão para mim. Eu nunca paguei. Sempre foi o Emanuel que pagou isso por mim. Ao cara que abre o portão para mim. Eu nunca paguei nem um tostão pela garrafa de água mineral que eu tomo lá e nem pelo café que eu tomo e pelas centenas de vezes que eu almocei lá na na, na, na são Azul. eu e outros que nem são de lá eu nunca paguei um tostão pelo um prato de comida eu nunca paguei um tostão pelo ônibus massa que eu que eu andei lá e ele me deu essa condição eu nunca paguei nem um tostão por pela música pelas vezes que rodou a minha música, eu cantando ou não, ou minha música rodando nas rádios dele, eu nunca paguei nem um tostão por uma hora de estúdio que eu gravei lá. Eu nunca paguei um tostão por nada disso aí. Tudo foi por conta do Emanuel Gugel. Então, eu não posso dizer assim, não. Ah, eu dei dinheiro para o Emanuel Gugel. Emanuel Gugel enricou por causa de mim. Não. Manuel pagou por tudo que eu fiz para eu ficar reconhecido. Então, se existe mérito no meu talento, existe é, reconhecimento na aposta que ele fez. Eu reconheço a aposta que ele fez. Se não fosse ele, quem que fez um, um movimento do tamanho que ele fez dentro do forró para que a gente ficasse reconhecido? eu no caso como cantor e compositor então eu quero lhe agradecer agradecer isso Emanuel a você e suas filhas que estão seus filhos que estão tomando conta agora do seu império eu quero agradecer por cada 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 item desse que eu que eu citei aqui do cafezinho da água que eu tomei até dos empregados que me serviram aí dos seus funcionários que me serviram eu nunca paguei nem um tostão nem um tostão por isso muito obrigado show e obrigado a você por ter por ter Dito ficado isso à vontade aqui. né ficado à vontade que eu acho que é muito importante que esse ambiente que a gente que eu procuro criar aqui um ambiente tranquilo e à vontade para para as pessoas poderem à vontade de falar o que isso eu estou falando por mim e acredito que muitos outros assim como eu fizeram nunca pagaram por nada e muitos músicos que lá foram é, hoje têm um bom instrumento hoje tem já comprou seu apartamento, hoje tem um bom carro tudo usufrutando é, de toda aquela estrutura que ele, ele oferece. Pra gente, pra gente é, Realizar os trabalhos da gente Fazer a, a, as coisas da gente é, o, Tem um músico Que ele Do Mastruz com Leite Ele disse que todo dia reza para Jesus E por Emmanuel Gugel Não morrer, porque se ele morrer Ele vai morrer de fome também Mas é, ele é engraçado E hoje, hoje, graças a Deus É um músico muito respeitado Muito querido né e ele mesmo diz hoje tem criou os filhos muito bem criados tem seu apartamento tem seu carro tem uma casa lá no céu tem outro apartamento no céu tem um terreno no Onde. tudo isso graças à condição e a toda a estrutura que a Manuel deu para ele realizar o trabalho dele tem um áudio aqui especial e eu não vou dizer quem é você vai conhecer pela pelo pela voz é né? Lá, lindo Orlando, aqui é o Sanfoneiro Valdeci Araújo. Estou passando aqui só para deixar um abraço para esse meu querido amigo, grande talento, um compositor maravilhoso, dono de várias canções, juntamente com o meu outro amigo, querido Ferreira Filho, É então Rômulo. Um abraço, meu irmão, sou seu fã. Cara, eu tenho um bem querer pelo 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 Valdeci, é, que não se mede. O Valdeci é uma, um cara do bem, bicho. Ele, a energia que ele sabe que vem dele assim, que é mana dele. Quando eu chego perto dele, é, é incrível. Eu, eu tenho certeza que em outras vidas eu já fui muito próximo do do do, do Valdeci, já fui um irmão, um primo, um filho, alguma coisa desse tipo porque de um engraçado a a, a visão espiritual do, do do a visão espiritual do, do é além do alcance da gente e ele ele junto com os amigos nós temos um grupo de amigos seus caros amigos que o Ferreira colocou a gente lá nesse grupo é, a gente, você pode colocar você pode enviar tudo o que você quiser para o Valdeci. inclusive ele gosta muito de assistir filme e novela e sabe de tudo, e de tudo ele sabe, assim, com cátedra, com muita. Sabe, ele, quando eu. Ontem ele disse, olha, você vai lá no Arlindo Orlando, veja isso, veja aquilo, veja ele. E eu disse, vou seguir a sua cartilha. Estou seguindo aqui, viu, Badaci? Um beijo, meu irmão. Você falar que eu já fiz o convite a ele, né? e estou esperando aqui que receber ele aqui também. Procure aí uma. uma né? Procure aí uma. uma, uma... Uma datazinha na, na é. sua agenda, Valdecir. Aqui é muito boa, a energia é muito boa. Vai ser um prazer enorme, cara, receber você aqui, viu, Valdecir. Obrigado pelo áudio, valeu. Cara, todo, em todos os locais, em todos os cantos que a gente vai, que tem essa galera que acompanha muito é, é, a ficha técnica dos, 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 dos CDs, dos álbuns, todo os mundo gosta né? do Valdeci, cara. É, ele é, assim, unanimidade. E... É o músico que a galera mais tem vontade de conhecer é o Valdeci. Sabe? Por, essa, por isso que eu digo que a energia dele de atração é muito, muito boa. Você tá perto eu... do Valdeci, é muito bom, bicho. Eu me sinto muito bem. Pois cuida, viu, Valdeci? Cuida, vamos ver essa data. Bora ver o áudio aqui do Mangai da Caiana. Eita, acaba lá! Mangai da Caiana é da terra do, do, do Alceu Valença, lá de São Bento do Una. É Sérgio, ele tem um, ele tem, ele é cantor também, ele tem um grupinho. Quero mandar um grande abraço. Atenção, Jefferson, mandei um abraço para você. Um abraço para Selminha e para minha sobrinha Maria. Maria, tio Rômulo te ama. Bom, Olha, né? Maria vai pro Carnaval da Saudade. É bom, a família né? vai de família Adams. O Jefferson vai de, de seu, seu, seu Gomes, o Gomes. A a Selma vai de mortiça e a Maria vai de vandinha. É bom demais, é, cara. É chega logo, carnaval! Eu tenho um bloco também. É? Meu bloco é Se Acaba Não Carnaval. É bom demais, cara. Porque quando chega quarta-feira, quando chega quarta-feira de cinza, né? Terça-feira de noite, quarta-feira de cinza, a gente se reúne e faz o um grito. É, é, é um, um grito em grupo, né? Se acaba não, carnaval tá não tá acabando, mas se acaba não carnaval. É, tem um. um... Aí, eu botei, aí eu fiz o grupo. Se acaba não carnaval. Atenção, é, é... Tailine, minha nora e Painho, Romel, é, é Vocês não fizeram o bloco, a galera se antecipou. Lá no Xadar vai ter o bloco Inimigos do Fim. Uhum. Sabe a galera que começa no, no sábado, meu amigo, quarta-feira, meio-dia, o pessoal ainda está emendado ainda. <laughs> e é bom. Solta aí, Fio, o áudio. Boa noite, queria mandar um abraço aí para toda essa galera desse podcast aí do amigo Arlindo Orlando, que é top, viu? É Melhor um podcast aí de forró que tem. E mandar um abraço também pro meu amigo Romulo Santarrai, que era, eu era fã, né? Depois virei amigo. Conheci ele pessoalmente. Gente boa, da mais alta qualidade, me deu conselho. Acaba bom. Um abraço aqui de Mangai da Caiana, de São Bento do Una, Pernambuco. Magalhães, é, ele é produtor rural, bicho ele, ele produz um queijo lá que é um espetáculo. E ainda tem umas bolachas lá que ele vende, lá feira de Caruaru. Caba bom, caba quali, bom demais. Queijo quali. É manteiga, ele faz um queijo de manteiga lá. E é bom. Vou mandar uma lozinha para galera. Rapaz, eu, eu quero voltar lá para a história lá. É bom demais, né? A gente passeou e então a gente falou tanta coisa aqui que não tá nem... O David Abreu Arlindo convida o Chiquinho do Forró que foi compositor da Sonzon e cantou do Balaio de Gato. Chiquinho do Forró. É o dono da é... Ela não é americana, é pirada. Ah. essa menina não dá bola. Só gosta mesmo é de paquerar. Chiquinho é. do Forró teve música gravada pela Eliane também. O Boca Cedês parabéns, Rômulo. Boca, você, Cedes, é fera. Boca você é fera. Hoje você está aqui no meu Pernambuco fazendo alegria. Boca Cedês, o certinho de Goiânia, Pernambuco. Um abração. O Valeriano Gomes, Rômulo, lenda viva do forró romântico das antigas. Eu gostaria de saber ao Rômulo qual é a importância da saudosa Rita de Cássia na vida dele. Sou fã dos dois. Cara, é, a Rita de Cássia, nós viajamos no mesmo ônibus, lado a lado, assim, na cadeira, e eu virei um amigo e, e assim, amigo íntimo e confidente da Rita. Então a gente, nós rimos, a Rita era uma pessoa de riso fácil. E a gente riu muito e quando foi para chorar a gente chorou junto também. Sim. É, essa semana eu contei, essa semana eu contei uma história que a Rita era uma criatura de, de, sim, de uma humanidade, de uma generosidade maior do que ela. E olha que a Rita era grande, viu? Eu uma vez estava comentando, eu estava comentando com a Ritinha. A Ritinha é casada com Uroa. E a Ritinha é prima da, da Rita de Cássia, tem o um nome mesmo nome, Rita de Cássia. E a Rita, recém-mãe, mãe de primeira viagem, o Ricardinho, que é o filho mais velho dela, tinha mais ou menos, ia fazer um ano ainda. E andando no Andajá. E a gente foi buscá-lo, o ônibus foi buscar ela, a gente saía, passava na frente do apartamento dela, que ela morava na, na, na Paulino Rocha, no no. É, condomínio Bariloche. Nesse apartamento que ela morava, depois ela me deu para eu morar durante um ano até eu comprar o meu apartamento. Eu pagava só o condomínio. Ela tinha comprado já um apartamento, outro apartamento. Na época ela acho que a Rita tinha, ela ganhava dinheiro de direitos autorais para comprar um apartamento por mês. E aí a gente pegando as coisas dela e ela pegando as coisas dela mala estojo de maquiagem deu uma deu uma cegada assim o um Ricardinho saiu pela pela porta do apartamento e foi direto para a escada e blub, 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 rodou assim nada cara a Rita ficou tão nervosa teve teve que tomar água com açúcar e aí ainda bem graças a Deus não aconteceu nada com ele foi só o, o, o andar já rodando mesmo desceu assim blub, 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 mas ela ficou muito nervosa e ela foi não queria mais viajar isso não pronto olhe olha Deus foi o que aconteceu ele caiu lá na, na escada e não aconteceu nada com ele isso é Deus dizendo para você viajar e sei que muita água com açúcar ela pegou subiu no ônibus e viajamos mas ela foi preocupada a viagem inteira e eu tinha que puxar um assunto aí depois falar da sorte que ela teve e tal e graças a Deus aquela coisa toda mas ela era assim você imagina, se que ela era com, com o, o, os músicos, ela era muito mãezona assim. Né? Primeiro foi engraçado, os meninos eram que tomavam conta dela. Depois que ela cresceu, ficou grandona, ela é quem cuidava do, dos meninos. Era muito. É, tanto que essa coisa depois de a banda da Rita de Cássia, depois a banda de Som do Norte, que era que, que acompanhava o, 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 Red, o Redondo ela abraçava todos com o mesmo carinho, principalmente assim os mais antigos. Ela tinha como irmãos os músicos antigos como Cícero de Maria Cândida, Que era quero baterista, Jalson, um contrabaixista. Ela tinha Tecoteco -teco, que era um, um, um muito antigo, um dos primeiros a, a, a trabalhar com Redondo. Ela tratava com muito carinho, muito, mais muito carinho mesmo. E eu tive o privilégio de ser chamado pela Rita de de amigo e ela dizia que eu era um jardineiro e ela dizia que eu sabia muito bem regar as flores da amizade e isso isso foi uma honra ter participado assim ter trabalhado com ela durante nove anos eu, eu entrei lá em 1995 e fiquei até 2004 foi o ano que eu fui para eu saí de lá para viajar para a Europa Cara, e falando falando de Rita, é, o que é que o Romulo tem assim, para falar? Na, Eu já falei aqui, já tentei me expressar de algumas, algumas vezes aqui é, a questão da importância dela para o pro forró, para esse, esse mercado, para essa indústria do forró que a gente tem hoje, que nasceu com, com a ideia do Manoel Gugel, do, do forró moderno, eletrônico, com, com esses. Essa pegada, essa revolução né, que o Manuel já fez no forró. Eu queria que tu, tu falasse com a tua visão, qual a importância que tem a Rita de casa, a Rita de Caça nesse movimento todo e nessa revolução, para hoje a gente tá é, é, colhendo os frutos dessa, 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 dessa ousadia e desse talento que foi a junção que eu falei antes de Sunzum manuel Gugel e também Rita de Cássia com as composições dela, né? A Rita de Cássia ela colocou o jovem para dentro do forró. Foi ela quem convocou é, o público jovem para dentro do forró, para dentro da vaquejada. Eu acho que a Rita de Cássia ela é responsável pela pela vaquejada se tornar não só um espetáculo dentro da pista, mas também dentro do dancing. Porque antes você... o forró era uma coisa meio que. a, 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 atração, a atração, a grande atração da vaquejada era a corrida. O forró, depois que terminava a corrida lá, era que a galera ia lá para dentro do forró por conta da linguagem que se tinha. A Rita, ela ela colocou ela colocou em evidência o um namoro do Sertão. É, ela descobriu, ela colocou, ela, a gente a gente começou a notar que o Sertão não era só a, a partida da Asa Branca, não era só a, a morte do Raimundo Vaqueiro. O chão rachado. Não era só a seca que assolava o sertão, sabe? Não era só uma. É, é, aquela coisa. Aquela poesia melancólica, triste, sofrida do Patativa do Assaré e do cantar do Luiz Gonzaga. Existia um vaqueiro que apaixonava, deixava as meninas ali apaixonadas, sabe? Existiam histórias. Que eram boas de ser contadas e boas de ser vividas. Existia um caboclo, sou caboclo do sertão, só tenho amor, além de ser um cara só trabalhador das mãos encalejadas. Ele era um cara que se apaixonava pela aquela Maria, filha do sertão também. E sabe? as belezas do sertão. Exatamente. Né? Ela colocou, ela esverdeou o sertão. Ela colocou o coração, ela colocou o romance, ela colocou a paquera, o um namoro tudo isso é a Rita de caça. E a partir daí, a galera, ah, eu, eu sei falar disso também. Eu tenho um aqui, mas nunca gravei. Ela expôs isso aqui e o Emanuel deu vazão para isso. E para ele dar vazão, ele ele criou a a Sonzum como ele lhe contou, a história dele lá. Ele não tinha como, como era que ele ia produzir música se não tinha quem quisesse tocar? Então ele produzia a música e desse outro lado aqui no mesmo prédio ela tinha a banda, ela tinha a rádio para tocar. E assim ele fez, criou, criou emprego para milhões de pessoas, porque depois que o Emanuel, o Emanuel é, é, fez isso, o Clube do Vaqueiro, a gente sabe, que toda quarta-feira no Clube do Vaqueiro só tocava Paulo Ney e João Bandeira. Paulo Ney, e João Bandeira, Paulo Ney, e João Bandeira, Paulo Ney, e João Bandeira. E era um público mais vaqueiro. Quando a Rita de Cássia colocou para tocar no repertório de Paulo Ney e João Bandeira uma música chamada Sonho Real. Todo mundo tocava Sonho Real. E ninguém sabia de quem era a música. Mas todo mundo cantava você é mais com a emoção, um sonho real, doce e paixão. Uhum. Eu conhecia essa música e achava que era da Eliane, né? E, as, e outras bandas tocando também aquela coisa toda. Então, quando veio o rito de cássia cara, foi assim como um encontro de almas gêmeas. E eu acho que tudo teve assim um, um tudo certo na hora certa no local certo, sabe? A Rita foi atrás, essa música não é do Mastruz com leite, não. Essa música é minha. Ah, é? Ela se encontrou com o Emanuel. O Emanuel é um cara correto que foi, não, já que é sua, então venha para cá, tem mais coisa, mostra aqui. Emanuel, eu não posso ir porque eu estou Meia doente, ela estava meia com problemas. Tem nada não. Mandou um Antônio Mineiro, um Ferreira, uma veraneia e um teclado. Lá para casa do seu Chico Fulô. Pô, lá o Ferreira pegou. Quando chegou, olha, a menina tem mais coisa lá. Tem um caderno cheio. Esperou ela ficar boa. Vou veio e já foi com. Sou caboclo, sabe? Onde canta o sabiá e outras coisas. Aí a junção da música dela com a voz do neto também. E a junção da música dela com a voz da Cátia Silene também. Porque eu acho que se fosse tivesse sido de outra forma que não essa, provavelmente em outro canto e eu digo assim eu vou eu vou eu vou citar aqui uma, uma, uma dando nomes provavelmente se fosse com, um, com outro empresário que na época existia dizer, será que o Posidônio teria essa essa atitude de mandar alguém lá para porque na época ele não tinha ele não tinha um músico arranjador essa, essa coisa de mandar alguém lá no Alto Santo para pegar e é. fazer toda aquela coisa, né? Ele que ainda não tinha toda essa estrutura de rádio que ele né? Será que ele teria tido essa essa atitude? E o Posidônio, que é mais antigo como empresário do que o Emanuel, o Posidônio, ele cresce a partir do Emanuel. Porque Sim. ele tinha que dar gás também para competir em igual, em igual, com igual força. Eu até perguntei a ele: né? Né? que o, o Posso Dono Júnior. também Posso Dono Júnior, abração. Um abraço. Posso Dono Júnior, um grande. Via, meu irmão já trabalhou com o Posso Dono Júnior. Ele veio aqui e disse: rapaz, é, o forró maior já tocava o forró forró eletrônico antes do Mastruz com Leite tu... Mas aí, antes do, do, antes do forró maior e do Mastruz com Leite já existia Paulo Ney e João é. Bandeira. Gato, gatões do Vale. Aí eu, botei, eu botei isso na mesa, Emanuel é. disse. E o que é que isso muda? <laughs> Agora eu sou assim, eu sou muito grato a pessoas, a, ao empresário Posidônio, porque Não, ele são muito, são muito importantes também. Porque pro, é, porque ele ele, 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 procurava botar um produto na na, na praça. Que competisse com o, o que o Emanuel estava colocando na praça também. Isso ajudava. Sabe, exatamente. Ah. Então a gente tinha parâmetro, sabe? Ó, oh, Forra Maior está fazendo isso. É tanto que quando o, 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 o Mel com Terra começou, quando eu saí da, da banda Aquários para ir para o Mel com Terra, o, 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 o menino que tocava, aqui, que era, cantava comigo, o Hélio, grande parte do repertório dele era do Forró Maior. Ele cantava... O carro passou anunciando que tem forró lá na rua onde eu moro. Inclusive, ontem eu estava assistindo, estava passando o show do, do João... do, do como é? Que é passando na, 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 na... Tato Júnior, show do Tato Júnior. E quem estava lá era o Edvaldo do forró, que era do Forró Maior, que cantava... Chegou, chegou, chegou a banda Forró Maior, que no forró é a melhor... Então essa música já era para cutucar o mastruz. Era, né? Chegou, chegou, chegou. Forró maior, que no forró é o melhor. Sabe? Aí ele, o Emanuel tinha as casas dele, o colocava as casas dele também. E o público era bom porque o público tinha opção, cara. É, era, o é, o posso botava forró maior, forró melhor. Beto Barbosa, café coado, não, o Beto Barbosa é antes, Era é anterior, antes, né? é. é anterior isso, o Beto Barbosa, o Beto Barbosa é assim antes do forró, é antes do forró, é, eu, é tanto quando eu, eu toco músicas do tem uma, tem uma sequência tem uma sequência Terra meu Terra que eu chamo de dinossauros do forró, é Zé Orlando, é Cassiano Costa, é Beto Barbosa e e o canto americano, que é do Solano e seu conjunto. que São os dinossauros do forró. Não existia forró maior, nem Mastruz com leite nessa época de Beto Barbosa, Zé Orlando. Não existia nada. Uhum. Era, era chão sem. Era, era roçado sem nada, sem mente nenhuma. Aí esses caras foi que puxaram, né? para Depois deles, quando eles estavam passando já o, o ciclo deles, é que veio. A coisa do, do, do João Bandeira, que foi chegando o João Bandeira, Paulo Ney, aquela coisa toda, e veio aí ah, o apogeu do, do Maasturício com Leite e do Forro Maior. Interessante demais, interessante demais. Rapaz, a gente viaja, né? Vai nos cantos, né? Busca, ah, lembra de coisa que eu vou dizer, viu? Meu amigo, manda um abraço ao meu amigo Rômulo. Do... Rômulo, Paulinho Lisboa de Paulinho, Eita. de Lisboa de é, Portugal. Paulinho. Vai estar tá com, tá com a gente, inclusive convidou nos convidou para o aniversário da esposa dele, que ele vai estar tá lá no Porto das Dunas e a gente vai, vou lá, vou cantar Está vendo aqui, ele. é uma e meia da manhã e eu Exatamente, tô exatamente, lá em Lisboa hoje é, agora é uma e meia da manhã. Paulinho. Grande abraço e grande beijo aí pra sua família. Pode dizer, o um, um aniversário da, da sua esposa estaremos lá. Um e meia da manhã, o acabo ligado assistindo, é porque gosta. Hein? É. Do Brasil, dia, né, galera? Dia cara? 25 estaremos juntos no aniversário da minha Exatamente. esposa. Exatamente. Eu e Rômulo. Um abração aí. Galera de Lisboa, em Portugal. Tem uma galera boa, Fabian Índio está assistindo lá. Top demais. Ei, deixa eu falar pra você que é sanfoneiro, que é dono de banda, Ei, que é empresário. Eu sou seguidor do Paraíba, viu? Presta atenção aí, ó. Tá aqui na tela, ó. É. Paraíba Acordeons, você que tá precisando comprar uma sanfona. Sanfona é um instrumento caro, você precisa comprar de um local que tenha credibilidade, que tenha procedência do negócio, entendeu? Sanfona italiana, nacional, revisada, nova. Usada, vende, troca. A melhor loja de acordeons que você vai conhecer, a galera da Paraíba Acordeons, beleza? Segue eles no Instagram, fala com ele aí no WhatsApp, tá aí, o QR Code, beleza? Compra, vende e troca de sanfona com, com procedência, é uma galera da Paraíba Acordeons. Eu sigo, eu sigo o Paraíba da, da Paraíba Acordeons. Um abração, um abração, um abração. Tamo junto. Obrigado pela parceria. Meu amigo Ticiano. Meu amigo Ticiano do Paraíba Acordeons, beleza? Já falamos de todo mundo, né? Ei, vamos... Macho, eu queria dar uma voltinha bem rapidinho, voltar lá pra lá, que a gente tava falando que você teve a oportunidade pra ver o tanto que a gente já viajou, né? Pra gente dar uma pincelada rapidinho para passar. Pra não deixar de falar, né? A questão, até, até como você chegou no Mel Com Terra? Foi... Porque, para gente entender, tu hoje está no Mel Com Terra. É. Mas tu passou por outras bandas, foi, voltou, saiu, entrou de novo? Não, a minha, a minha vida minha vida na, na, na minha chegada na, na Somzum foi em 1991. Para gravar. Eu entrei, pra, foi para trabalhar no estúdio. né? E logo, na, na, na outra semana, na semana seguinte, ele já me veio com esse desafio de ir tocar uma festa com a banda Aquarius sem ensaiar. Mas aí fui tranquilo, voltei. Ele me deixou na banda Aquários. Eu passei na banda Aquários uns oito meses, ou menos. Quando foi para ele lançar o mel com terra, que a, a, o, o Mastruz não estava dando conta da, da agenda, aí e tinha que, aquele negócio dele fazer, tinha que dobrar, fazer a festa da dobrada, aquela coisa, ele botou o mel com terra e aí eu fui pro Mel com Terra quando eu fui pro Mel com Terra, todo mundo a galera da banda do baile, aquela coisa toda tu é doido, macho, tu sair de uma banda de baile para ir para uma banda de forró tu tá doido e eu tava com visual totalmente a, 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 a avesso ao que era mas aí o Trigueiro foi um dos rapaz, Romulo, tu vai, tu vai tu vai agradar muito, cara com essa tua dança rapaz, sabe de uma coisa que é mesmo eu vou é dançar, fazer a mesma onda que eu faço aqui no forró. E aí eu vim como um artista diferente para a época, dentro do forró. Porque não tinha na época. Porque eu, na época o Rilmar não era cantor de forró, o Rilmar era cantor de banda de baile. E eu vim com aquela proposta de cantar dançando. É tanto que, se eu falar dançando, a Daniele, a Daniele vai. que é, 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 prima, é, ela é prima da esposa do Serginho. Eu vou ter o nome do Passinho de Pinicado. Eu fazia o pinicado e aquilo ali era. Para época era novidade e sensual para a coisa da, do dançar o forró. E aí foi me diferenciando pela, pelo vestuário também. Eu comecei a usar cinto brilhoso. Peguei cinto de peão, que era. Fivela. E comecei, Zona. exatamente, Fivela Grande. Roupa, camisa e calça de. de é, era. Como é o nome? É, aquele. Vinil. Vinil que era quente, muito quente. E aí eu comecei a fazer aquilo, cantar de, de, de fazer cocó, sabe? É, Cara, eu acho interessante a liberdade até hoje a liberdade que o artista tem para isso, entendeu? O, ó, o artista ele pode, ele pode andar mas do jeito que ele quiser, mas é. ele é artista. Você bate o olho de rapaz, cara é artista. É. Esse, esse cara é coisa. porque ele tem a liberdade, como é que se diz é, o, é, é a liberdade artística, é. né? Aí usar brinco nas ah. duas orelhas, sabe? Tudo isso eu, eu levei para o meu palco. E eu inclusive, eu estava falando ontem pra filha do carioca. tu deixou de usar brinco, pô. Tu acerta de brinco, pô. Cara, porque, sabe, foi muito Perdeu. tempo, muito tempo <laughs> e eu tinha que mudar. Sabe? Foi que no cabelo também. Quando eu vi que tava aparecendo o a couro a cor, a cor do, do cabeludo aqui, eu disse, rapaz, vai ficar, ca... eu tô careca, então vou ficar logo de uma vez. Pá, cortei. E, e foi uma. Pra mim, mudar, eu, eu, eu sou meio camaleônico. E aí, quando, quando eu fui para o com Terra, eu fui com essa proposta, sabe? já que estou aqui, e fiquei no Mel com Terra até 1995. Em 1995, me deu uma, uma besteira, que, que eu estou um passo mal dado, eu fui para Goiás para implantar forró em Goiânia, cara. Com... Terra do Sertanejo. Que ideia foi essa? Vamos foi um amigo me convidou, me prometeram uma... Mundos e Fundos lá. E eu peguei e juntei uma galera aqui, que era o, o Nilcinho, que era Sanfoneiro do Mel com Terra, o Carlinhos ri Mas estava tudo. Tá tudo ok. Estava aqui... lá. Não, eu estava beleza demais tava aqui. É... O cara botou na tua força cabeça. A força da cachaça foi. O negócio de fosse da cachaça, eu fui, fui lá com esse negócio para ver. Apostando lá nesse negócio em Goiás. O, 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 o Carlinhos, o que? Tu... Carlinhos, Rigno. E, Carlinhos Rigno. Carlinhos Batera. Sim, sim. O Zé Ailton, que. Era, essa galera todinha, que mano, era baixista essa do. Exatamente. Que era baixista do. Que era baixista da Banda Aquários comigo. O Rogerinho que depois tocou nos Aviões do Forró, depois com o Beto Barbosa com a Eliane, guitarrista. Rogério nobre. E Ronaldo, percussionista, nego irmão do Carlinhos, tecladista, e a esposa dele como cantora. Chegamos lá, o cara não, não cumpriu com nada que. Tá. Que... Aí um cara de Goiânia viu a banda tocando não, vocês não vão voltar não. Como era o nome da banda? Pirou o Bandar. Forró. Pirou... Não, lá foi com esse propósito. Ele queria para gente fazer um, um carnaval lá em Goiânia, com ia fazer. Mas eles um para trio implementar o não, forró. Né? era aí depois quando passasse o carnaval ah, sim, sim. aí virou mas o nome da banda era Pirou Bandar aí um, no dia que a gente ia, ia, ia embora chegou um cara do Piauí morando lá em Goiás há trinta e tantos anos disse não você não vai embora não pô vamos para uma casa minha lá em Goiânia vou colocar todo mundo lá vamos comprar instrumental e vocês vão tocar forró agora o nome da banda é Café com Leite O cara fã do Mastruz aqui disse, vamos embora tá lá que é um peito para quem está todo cagado. Aí eu estava lá, o cara chegamos lá uma casa muito boa, no Setor Universitário de Goiânia, comprou instrumental de primeira de uma casa lá com quatro suítes. Eu separei uma para a banda ensaiar, duas para o menino é, morar e duas para mim. Aí o menino virou lá a avalanche de música sertaneja. Eu... Carlinho foi logo para uma banda, o, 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 foi para uma banda de tocar banda de baile, exatamente aquele negócio de não querer tocar forró. Aí ele foi para uma banda, o Nego foi para outra, o. As Rogério, propostas, propostas chegam, o Rogério. Nos a cara. galera, tudo vendo os músicos, muito bom. Oh. O Rogério foi tocar com uma dupla, que na época não era conhecida, mas depois que vinha fazer muito sucesso, que era Bruno e Marroni, e aí eu fiquei, só eu, Nilcin e o Ronaldo no, no, no Café com leite. Aí passamos lá, até o final do ano ainda. Quando foi no final de 95, para 96, começo de 96, o Redondo me chamou para voltar. Aí eu estava cansado lá de bater cabeça lá com Sertanejo, e voltei. Aí entrei na Renda de Cássia, na Banda Sono Norte, fiquei até... 2004, em 2004 eu recebi um desafio, cabelo um desafio aí para a Europa e eu queria muito. Aí é meu... forró? Não, era. Ele queria que eu fosse tocar, mas eu, eu, eu fui mais para levar o meu filho para estudar. Eu queria que o meu filho estudasse lá. Para ter. Meu filho estudava aqui num, num colégio que aqui é, é, é que era. Depois Aridissá, depois Farias Brito. E eu, um tempão estudando e não falava inglês. Sabe? Eu disse, rapaz, que método é esse? Que eu via sempre ele no inglês, no inglês, no inglês, no inglês. E do Aridissá foi para Farias Brito e não falava inglês. Então, está errado. E eu suava sangue para pagar essa mensalidade lá. Os melhores colégios de Fortaleza. Aí, quando foi, em 2004. Desse, eu conheci Sandro Pirola. E aí, rapaz, tu tocando esse violão, eu tocando no Porto das Dunas, Pai, tu vai morrer de ganhar dinheiro lá. Eu quero ganhar dinheiro. para morrer eu não vou não. <laughs> aí ele disse, se eu for, tu vai. É, as promessas tudo vem assim, é. né, mas Aí ele disse se eu for, tu vai. Aí eu disse, se você for, eu vou. Aí ele foi. Quando chegou lá, passou seis meses. Estou aqui. Pode tu vir. vem? Eu, disse, eu vou. Como é que faz? Mas eu tô aqui, tá, tá show. Aí tá... ele tava lá bem. Aí eu fui pra lá trabalhar de babá. Foi, Foi ser... não, mano. Foi. Ser babá de duas meninas. Pra ganhar dinheiro. Pra ganhar dinheiro. O rei de ganhar dinheiro. Aí fui ser babá. <laughs> e aí, nas horas vagas, Marra ele vendia esmalte. Pai. Aí eu ia separar os esmaltes por cores. E aí, quando pegava as meninas, ia buscar na escola, dava banho, botava para dormir, ficava conversando com ele ali. Quando foi no final de semana, a gente foi para uma casa de show chamada Armazém F, que fica no Cais do Sodré, em Lisboa. Paulinho deve estar sabendo do que, é que eu estou falando. Aí, quando eu cheguei lá, o Sandro... Paulinho está dormindo já, <laughs> é. do sol da manhã. Aí, o, o, o Sandro, muito contador de vantagem, ah, gostava de... Aí, me apresentou como cantor do Mastruz com Leite. Oh, cantor do Mastruz com Leite. Não. Eu sou cantor, eu era cantor do Mel com Terra, que é do grupo Mastruz com Leites. Pô, pode dar uma canja aí, de um forrozinho pra gente. Véio. Sucesso na época lá, Massa da Mandioca. Isso em 2004. Massa da mandioca foi lançada em 1999. Lá estava chegando. Não tinha essa velocidade da internet. Aí eu cheguei e cantei. Quando eu parei de cantar, Sérgio, o nome da casa, o nome do dono da casa lá. Ele tinha uma eles eram um parceiros da Tropical FM, que era de um cara de São Paulo. Cara, você quer ficar tocando aqui na casa? Eu, disse, eu, vou. eu vou. Só que o Carlos do Saldré fica do outro lado do Tejo. Eu morava na, na Cova da Piedade, lá na, na margem leste. E aí, no, no, quando terminava, duas, três horas da madrugada, às vezes três horas, eu tinha que esperar até cinco horas na beira do Rio Tejo, o barco começa a, a navegar. <laughs> é porque é, eu daí. atravessava de barco e tal. Aí eu. Ele me chamou, eu saí de ser babá, fui trabalhar vendendo esmalte com ele. Quando eu estava vendendo esmalte, o primo dele, o. outro pirola lá, o Sérgio, a Sérgio, me chamou para trabalhar na obra, foi ser pinhão de obra. Ganhava duas vezes mais. Aí eu fui. Quando foi no dia da confraternização da empresa, da Vector Mais... Pião se Servente? Servente. Trabalhou de Não trabalhava na... na eu trabalhava numa, numa empresa que a gente fazia é, engenharia de interiores. A gente fazia piso, teto, instalação de energia, luz, água, telefone... Acabamento. É. Aí eu trabalhava na parte de piso. Piso e teto. Teto, teto. É, piso flutuante e teto falso. Aí... Mais na faixa na fase de, de, de Sim, deixar limpo para fazer mas a... tu fazendo essas coisas tu artista cara e passou nas bandas aqui a e lá fazendo essas coisas mas, mas. eu fui com, com o propósito de tá nem vendo não não eu sou não tenho essa eu não tenho essa vaidade de porque eu sou um artista não posso Tem não não tenho nenhuma cara nenhuma eu levo não, eu, não... Eu, eu levo uma caixa de som com a mesma eu nem tiro pela vaidade eu tiro é, é pelo prazer de fazer o que gosto eu Quer sei, cantar. mas só, só que o meu objetivo não era, era eu estar cantando, era o meu filho. E eu tinha que levar ele para lá um ano depois, né? É tanto que quando fui para a obra, porra, quando foi no dia da confraternização da obra, eu cantei. Aí o cara, porra, cara, o que, que tu tá fazendo aí? Uhum. Doutor Pedro, que era um, um, do, um dos donos. Então, pá, que vocês fazendo nesta merda, fazendo esta porra, porra? Esse doutor, eu vim ganhar dinheiro aqui. Mas tu é um artista, caralho. Aí, aí eu... Depois eu fiquei com um prestígio enorme, cara. Aí a galera começava a me chamar para cantar, e o Armazém F também. Aí quando chegou no verão, aí ficou meio que incontrolável essa coisa de trabalhar e... E aí era festa todo dia, todo dia, a galera me chamando todo dia, todo dia para cantar, até que um cara me levou para Faro. Eu tinha, um, eu, tinha um, eu tinha gravado um projeto solo aqui chamado Forró Pé de Farra. Forró Pé de Farra. Que foi um, um CD que eu gravei acústico, é, só com músicas, só com composições nossas, minha, do Ferreira, do Cláudio Mello e do Didi Barros. Só tinha uma música que era de um cara lá de, de, de Guarabira, Naldinho. O resto todas era inédita, inclusive, a música. O, o, todas as músicas eram nossas. Emanuel me deu o estúdio para eu gravar. Eu arranjei os músicos, inclusive os músicos desse... desse, desse, desse CD é, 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 é uma história... Maravilhosa. O foi, baterista foi Riquelme e Uroa. É, o guitarrista, foi, quem fez foi o Ricardinho, fez violão para mim. O contrabaixista foi o Pipoca, que é o pai do Pipoquinha, do Michael, Michael Pipoquinha. E o safoneiro foi João Bandeira Júnior. Quando eu fui fazer o projeto, quem fez Beck foi a Rafaela Manville e o Zé cantor sabe então foi assim um disco super e é Zé cantor um, foi handbag, muito tá foi isso lá na sede do seu João a gente fazendo lá com a maior humildade eu sou fã do Zé cantor por essas coisas e enfim voltando para Portugal quando chegou o cara me levou para Faro capital do Algarve e aí, chegou lá, me apresentou como cantor do Mastruz com Leite, mais uma vez. Quando foi na festa lá, o cara, cadê a França? Cadê a. Mas aí na rádio eu fui dizer, eu sou ex-vocalista do Mel com Terra, uma das bandas do grupo Mastruz com Leite. Eu nunca cantei no Mastruz com Leite. Aí o Fábio, o nome do cara, disse, Porra, não diz isso não, cara. Eu É claro que eu vou dizer. Pô. Eu já te anunciei aqui, é. porra, tu vai quebrar meus pés. É, é, eu cantei, é, eu cantei lá, numa, engraçado, tinha uma, uma, uma cantora internacional, é, Kim, Carnes, não, é, é outra, eu, eu até me falando o nome dela aqui, rapaz, ela, ela, ela cantava, ela canta Total Eclipse of the Heart, não me vem aqui o nome da cantora agora, não. não mas ela tinha uma casa de show chamada Maria Bonita, lá em Portugal, e eu cantei na casa de show delas. Foram três shows que a gente fez no Algarve, como Rômulo Santa Rai e Forró Pé de Farra. E aí, quando voltei para Lisboa, fiquei tocando muito com esse projeto lá. E era, eu não queria... Porque quando era na segunda-feira, eu voltava. Saí do Cepião e fui ser jardineiro. Aí foi um bom, um bom, um bom emprego também. Aí do jardineiro eu arranjei um emprego na Espanha. Eu fui para a Espanha trabalhar ah, numa não, numa, é? numa empresa chamada Mongen. Eu trabalhava fazendo as pedras que revestiam o túnel do trem bala que ia de Lisboa para Paris. Foi aí eu eu trabalhava 15 dias de sete da manhã a sete da noite e 15 dias, de sete da noite a sete da manhã, lá nessa na, na empresa Monge. Foi lá que eu fiz uma música chamada Imigrante, O Imigrante, Imigrantes é Ninguém, que eu falo de toda a galera que trabalhava comigo, advogados, engenheiros, músicos, é, maestros, todos é, eram pião. Todos importo, igualados. Todo, ali Todo não. mundo era igualado. Era igual numa, numa praia de nudismo. Todo mundo nu, você não sabe quem é pop, quem é rico, quem é. Então foi. E aí eu tirava a música do meu do meu currículo, mas a música me trazia de volta para onde para onde eu. Aí pronto, nessa época da Europa fui até 2008, 2009, final de carnaval de 2009 eu cheguei aqui novamente. Aí quando voltei Regressei ao meu Terra, o Emanuel estava voltando para São foi Zoom. Essa volta? Por que foi que aconteceu? O Emanuel estava voltando para São João. Sim, depois do, do depois tempo daquele que ele passou é, afastado. O Emanuel estava voltando para para São Zum e reativando. 2000 o quê? 2009, 2008 para 2009. Ah. Aí o Ferreira me disse: "Ó, oh, o Emanuel vai reativar tu quer entrar no projeto?" A e, a, e a grana que ele me ofereceu na época era a mesma grana que eu ganhava Mas tu eu tava lá. Tava lá. Ele entrou em contato contigo e tu tava não, lá. Não, a gente, na época do, do Orkut, Facebook, eu com o Ferreira. Eu Sim. com o Ferreira. Sim, mas tu tava lá, tava, trabalhando. Tava. Não tinha não na passarranamento de voltar. Não, não tava, eu queria voltar porque na época, meu pai, eu já ia voltar, mas porque meu muito... pai tava com depressão, é. dizendo que ia morrer, sem me ver mais e tal. E minha mãe muito triste também. Eu sou muito... É, a família é muito... E eu sou o filho que mais apegado assim a minha mãe. Eu acho que por ter sido o que primeiro saiu, o único que saiu de casa, ela ficou com mais cuidado, né? E aí, quando eu cheguei, Ferreira já estava com quase tudo pronto já. Aí eu só cheguei e reassumi o meu com terra, eu e a Lucinha na época. Aí nisso foi até entre tapas e beijo, vai e volta, vai e volta. Até 2014 para 2015, nessas idas e vindas. Aí, quando foi 2015, o Manuel parou de vez, aí eu continuei com esse negócio do, do ex-Mel com Terra, ex-Mel com Terra, a galera, né? Eu mesmo queria era ser Romo Santa Rai. mas a galera, ex-Mel com Terra, ex-Mel com Terra. Quando foi tá 2017, forte, é. Né, e aí eu não vou contra o. Ah. Eu, se eu, o público acha que eu sou a referência no meu COTER, assim como o é também, eu vou estar tá dizendo, não, né? seja não, não diga isso, não. não. É claro, eu sou um produto, eu sou um produto. É, eu, enquanto cantor, eu sou um produto que eu tenho que agradar o meu cliente. Né? É, dentro dos limites, dentro do, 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 do que não for abusivo, eu tenho que estar tá lá fazendo o que. Eu, eu vou. Eu digo eu tenho uma síndrome, síndrome de, de de Fevers, que é aquela coisa que eu vou ficar velhinho cantando é, baião de dois. E eu gosto muito disso, eu sou muito grato, muito grato. Ah, quero mandar um grande abraço. Meu brother, meu gatinho, meu irmão, que eu chamo sempre de meu amor. Nairton Costa, que está aí com minha, minha cunhada fofa. E Cecília. É, é, eu não sei se você vai, mas eu gostaria muito que você fosse para o Carnaval da Saudade, gatinho. Mandaram um superchat aqui, valendo. O Isaac Juliano. Boa noite, Arlindo e Rômulo. Excelente conversa, sucesso total. Valeu, garoto. Olha aqui, olha aqui, olha aqui, olha aqui a. a, a Mensagem. Eita, Isso da... tudo mensagem? Na... Não, o Nairto, esse cara é um gênio, cara, eu sou, eu, ele faz, ele faz, ele vende o que ele quiser, né? assim, fazendo uma propaganda. E ele, eu gosto muito dele, ele mandou esse, essa mensajona aí pra, olha o que ele disse <laughs> Obrigado, Nairto, obrigado, top de verdade. É. Oh, vou ler aqui a mensagem dele, agora eu tô vendo meu amigo Rômulo numa entrevista dando um show, parabeniza aí o Arlindo, o cara é inteligente pra caralho. Cheiro. Somou duas pessoas inteligentes numa conversa massa. Nairto, obrigado. Obrigado demais. Show. Bom, Eu fico super grato. Chat. Superchat do Isaac. Tem Gráfica, Souza. Gráfica Souza. Boa noite. De João Pessoa. Pé na Paraíba. Sou fã de todos. João Pessoa, galera de João Pessoa na Paraíba, um abração, Gráfica Souza e o Isaac aí, manda um abração aí pro Isaac aí, o Romulo, Isaac Juliano. Isaac, um grande abraço meu amigo, cheiro de forró pra você. O Wendel Escape, um abraço. O Wendel Escape, né? O Wendel, o Wendel, Wendel Escape, um abraço para o Romulo, estou no... Seu Se aguardo para nós tomar umas e comer uma galinha caipira na Serra de Redenção. É. Programa é excelente, Arlindo. Tamo junto, valeu, obrigado. O tu ainda, foi... uma ainda O Wendel foi pai recentemente, sem álcool. Mas vou até o dia amanhecer. E é bom. Tu bebeu muito? Muito. Eu... Parou por quê? Na verdade, é, é um, um fato curioso. Eu não parei, eu não queria parar. Mas um belo dia, 13 de janeiro de 2013, eu, eu saí de casa para beber. Tanto que a gente levou um motorista para voltar dirigindo para a gente. E quando chegou na hora de beber, eu não senti vontade nenhuma. Nenhuma, nenhuma. A cerveja não entrou, e não entrou que eu emborquei o copo. E aí. Desde, desde desde esse dia que a vontade desapareceu e não voltou mais é um caso que eu não, nem eu mesmo entendo e que eu gostava. sentia muito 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 inclusive eu sempre que posso é que peço que desculpas a todos os meus é, amigos de palco colegas de, de, de banda porque eu, eu bebia pra caralho e às vezes o trabalho saía uma merda e já já prejudicou uma vez o teu trabalho cara dizem que eu eu vim ver isso depois mas eu nunca nunca caí bêbado assim em cima do palco é, é, mas já errei letra sabe esqueci Atravessou. letra não atravessar não mas esquecer a letra ah. é, já já aconteceu a música sair totalmente do e irritar o cara que está que tá do lado Sim. ali sabe é bem engraçado uma vez o Emanuel é, Chamava era eu e uma cantora. Não vou falar aqui. Era Rômulo de Dré e Fulana de Dré, porque a gente bebia muito, sabe? E ele e só dreazão. aí foi na época que o Dré, o conhaque Dré era, era, era a moda, a gente bebia muito. E aí só eu tinha, eu tinha gravado Careri que eu amo e tava tocando muito na rádio. Só a sua, a sua música tá tocando na rádio, mas eu tiro ela agora dá para trabalhar sem bebida, eu disse, dá. E aí continuei no controle, mas quando eu saí assim do, do, do palco, quando era o dia de semana, minha minha, minha farra, festa só, só prestava se fosse com bebida. Eu bebia segunda, terça, quarta, quinta, quinta ia viajar e sexta, sábado, domingo era dia de forró, Segunda-feira era dia do músico e dia de pirata tome mel de novo. Terça-feira uma para tirar, a saca. Quarta-feira, <laughs> quarta-feira é depois do... era. Quarta-feira depois do ensaio tomar uma para espalhar o sangue. Quinta-feira começava de novo. Então minha vida foi assim. Durante 35 anos bebi muito. Aí chegou um belo dia. Cara, que é que interessante, disse, não vai isso, vai aí, beber, interessante isso aí. Né? Você não você não estava buscando não. parar. Nem prometia a ninguém é, nem a mim mesmo. Exatamente. Nem a mim mesmo. Me Viver do nada assim interessante. Viu, cara? É por isso que eu não diga ninguém, oh, para de beber. Eu não tenho esse esse discurso. Falso, é, não... é porque é porque assim é uma coisa muito pessoal. É, né? é uma coisa muito pessoal. Não adianta ninguém de fora é, tentar interferir, porque aquilo tem que tem que partir da pessoa. Agora tinha uma coisa assim. Eu eu tinha, a única coisa assim que eu estava achando ruim na época é que eu tinha umas regras. Eu impunha a mim umas regras é, que eu já estava infringindo essas regras. Eu não tomava cachaça. Eu gosto, gostava muito de cachaça, mas no palco eu não tomava cachaça. Não tomava. Eu só tomava uísque ou conhaque. Porque? Porque eu achava que a cachaça era uma regra. Era uma regra que eu tinha. Aí outra regra. Eu não recebia copo aqui na frente do palco. Eu tomava no camarim, ou lá no que tu mesmo, lá no, no background, eu não eu não pegava. Eu tomava com o um cara lá no camarim, lá atrás do palco. Mas, mas em cima do palco não. E a outra coisa, eu não bebia antes de 11 horas. Eu só bebia depois de 11 horas. 7, 8, 9, não, só bebia depois de 11 horas, que era aquela tomar uma para almoçar, né? Aí eu me vi Bebendo, pegando o copo aqui na frente do palco, eu me vi bebendo cachaça em cima do palco. Só não fiz beber muito cedo, mas essas duas regras eu estava quebrando. Eu comecei a ficar preocupado, porque eu estava perdendo o controle. E eu me sinto muito mal quando eu, eu perco o controle sobre mim mesmo. Eu tenho uma frase que sempre diz na minha cabeça: Que diabo de homem sou eu que não mando em mim mesmo? Poderia até servir como mantra para quem quer deixar um vício. É você se perguntar que diabo de homem é você que não manda em você mesmo. Aí, quando foi. Mas aí estava indo as coisas. Eu só tinha recuado. Porra, vou me policiar mais. Não vou mais fazer isso. Mas aí, quando foi nesse dia 13 de, de janeiro de 2013, a vontade foi-se foi embora inconscientemente e sem nem eu faz pedir. Falta, hein, não, falta nenhuma. É. Eu é agora e demais. assim, também não não saio com alguém que não bebe. O pessoal que não bebe é muito desanimado. <laughs> Vai dormir cedo. Ah, fala muito em coisa que o assunto não vai para frente. Eu só bebo com a galera que bebe. Agora sim, é, é, agora. é interessante também a questão do ambiente. Você parou de beber, mas você ainda curte o ambiente mesmo de jeito. quem tá bebendo. O mesmo jeito. Porque às, às vezes o cara, eu vou nem dizer careta, né? Mas o cara para de beber, o cara, né? Vira outra pessoa. É demais. É difícil isso aí, mano. É. É difícil. É, né? eu, tenho um, eu tenho um amigo guitarrista. Que ele disse que, papai, vai sair daí. Você vai ver que um dia você vai voltar a beber. Sim, você a vai recaída, beber. Medo da recaída. É, é. Ele, não, ele, quando para de tocar, tem bebida, ele pá, pega o carro dele e vai embora. Sim, sim. Porque ele disse que ali é um gatilho para ele. Sim, sim. Né? E eu não, eu tenho que estar tá me desafiando. Eu sinto essa necessidade, porque senão fica muito fácil. Mas o desafio realmente vem? Às vezes bate aquela vontade e você diz assim: "Opa, vou bater bate. aqui agora, eu vou me bate. segurar". E... É tanto uma vez eu, a, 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 quando eu conheci minha minha atual esposa, minha nega de, de 25 anos de, de parceria, eu já não eu já não bebia. Eu conheci, eu, eu, a gente se reencontrou, na verdade. gente faz tempo todo, há né? 30 anos então né? tal. Cara, de entre tapas e beijos, eu tô, a gente se conhece desde 1988. Foi o ano que eu a conheci, em 1988. E depois, em 1991, a gente não se viu mais. E de 1991, a gente se vê em 2013. Aí, quando eu a reencontrei, é, é, já foi no ano que eu tinha parado... Fazia um mês que eu tinha parado de beber. Né? E aí... É, eu, esse tempo todo, eu não bebi mais. Mas aí, quando foi. No ano passado, eu fui fazer uma live em Caruaru, com a Paulinha Santos, que cantava comigo na época, no, no Mel Com Terra, e eu tomei uma dose de cachimbo. Porque eu não sabia o que era, também e eu queria saber, eu queria saber, eu queria saber o gosto. E eu queria me desafiar também. Cachimbo é quando lá os produtores de cachaça. Vai aquela última cachaça que não desce mais na, na, nas torneiras, dos do, do, tonéis, fica lá embaixo. Eles tiram aquilo ali com os baldes, com as coisas, e engarrafam junto com mel, mexe com mel. E o nome é cachimbo. E eu tomei uma lapada de cachimbo lá na. Mas na... o desafio era. Tomar só, Tomar só, só uma, provar, exatamente. provar para saber o que é e não querer e não beber querer mais. mais. É. E aí? Foi o que aconteceu. Deu eu certo. tomei só foi para sentir o gosto mesmo e acabou-se. E é bom? É, é <laughs> muito bom. É muito bom. É só o mel da borra. É muito bom. Só a borra do, do negócio. Às vezes eu pego uma dose de cachaça, uma dose de cachaça velha e, puxa, pô, Essa que é boa. Mas a vontade de beber não rola. E às vezes já pintou vontade de beber e eu dizer, não, eu não devo. Uhum. Não devo, uhum. sabe? É tanto porque... que depois eu vim dizer a ela, eu vim falar para negro, toma uma dose de cachimbas. Hã? O quê? <laughs> Se assustou porque ela também tem esse esse pra, medo, pra passão, né? tem esse medo. E segundo minha mãe, minha mãe que rezou durante 35 anos que eu para que eu parasse de beber, a dona Santa disse que é o maior presente que ela já ganhou na vida dela. Porque a gente que bebe, a gente não tem a menor ideia do fardo que é você deixar nas costas de uma mãe quando você sai de casa para uhum. beber e uma mãe fica em casa rezando para que você chegue. Mesmo que o cara seja um cara tranquilo, eu nunca fui, nunca, nunca, nunca eu briguei por conta de bebida. Ou... E eu era um bêbado é sem futuro era porque não. Quando eu ficava muito. Eu era uma, era uma, era uma péssima companhia como pra, pra, de farra, porque quando eu ficava biritado mesmo, meu negócio era ir para casa. Quando eu tava todo mundo. pá, virar, vamos virar. E o meu negócio era. eu virava se eu tivesse mas Quando eu tava chapadaço, meu negócio era ir para casa. <laughs> o David dos Santos. Vi Rômulo primeira vez no Xandenax com Rita Redondo e Neto. Até hoje eu ouço as músicas naquela. Versão, sucesso, abraço, de bom jardim no Maranhão. É, bom jardim, David, a gente sempre fala, no... eu tô sempre curtindo os elogios dele lá no, no, no Instagram. É o Guilherme Ribeiro, Arlindo, parabéns pelo programa, pede pro o Rômulo mandar um alô para mim e pro meu irmão Samuca Bess. Samuca Bess, toca muito. Samuca. É, é amigo do meu filho também. É, e o toca. O Guilherme. Um grande abraço. Samuca, aqueles, aqueles eventos, né, cara? O Isaac Juliano, nas minhas férias em Fortaleza, assisti muito forró de todas essas bandas no sítio Sumzum. Onde tinha 25 horas de forró. Era no Zoom. Zoom, zoom, eu falei Zunzun, foi? Zoom foi. Se zoom, zoom ali na Messejana, zoom, zoom. É. Ali não, aqui. É, logo aqui, para não é aqui, aqui, é. logo aqui. Aqui na, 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 na perimetral. Top, top de verdade. Massa demais, rapaz. A audiência lá em cima aí na hora dessa negada já tá Quer ir dormir não, viu? negados <laughs> estão segurando aqui, mandando chat, mandando pergunta. Graças a Deus. Obrigado a todo mundo aí que tá acompanhando a gente, deixa eu mandar mais uns valores aqui. O Guilherme Ribeiro já falou, Nando Leilo, como sempre aqui, É... Informando a galera do chat aqui com informações aqui precisas e documentais. Nando Leila, a música é Receita, Receita perfeita, perfeita de Ferreira Filho, de, de Barros e Rômulo, gravada em 2001 pelo Catuaba na voz de Neto e depois gravada pelo mastroz é uma das que eu mais gosto de ouvir. É. Você tem tudo que um homem precisa, que um homem deseja, que um homem gosta. A medida certa, a receita perfeita para me agradar. O Ruben Martins, grande artista, foi uma honra tocar com você no Mel com Terra, guitarrista. Ele tá com a foto na guitarra. Aqui, é, o Ruben. Toca, toca muito bem. Divino, Divino André, um abraço. Divino André, lá de Goiana, Goiânia. lá de Goiânia. Goiás. Toca violino, toca violino, Divino. Léo Tora. Sandália Clube em Pinheiro só dava mel com terra é... e É na segunda-feira baile do garçom lá no Sandália Clube Ravel Moura salve pra Palhano no Ceará um abraço pra galera de Palhano, Eduardo Matarazzo Matarazzo, compositor tá na área, vamos gravar é Eduardo aquele. Matarazzo é compositor é. tá chamando aqui para gravar música contigo aí Isaac Juliano, Valeriano Gomes, Arlindo, que legal esse seu podcast. De entrevista top. Conversa sadia, sem intrigas, fofocas ou confusão. Pois tem um só por Deus. Podcast já me inscrevi no seu canal. Seja bem-vindo, meu amigo. Obrigado, viu? Pelas palavras. Seja bem-vindo. Valeu demais. Flamarion Vieira. Flamarion, rapaz, tinha um cara. Tinha um vizinho meu lá em Limoeiro. E o nome dele era Flamarion. Não sei nem mais pra onde é que anda, mas. Esse nome não é comum, não. Flamarion Vieira, um abração. Viberto Gomes, parabéns pelo ótimo trabalho, massa demais. Viterbo de Manaus. É gente todo Brasil. É, viu, de mano? norte a sul. Respeita. Romulo, o que é que tu se arrepende, cara, nessa tua trajetória todinha de vai e volta, é, exterior, troca de banda, de uma coisa que você olha para trás e diz assim, seu fosse tivesse a cabeça de hoje eu teria feito diferente eu não teria bebido tanto é uma, uma é uma coisa que eu, eu, se eu se eu pudesse voltar no tempo eu voltaria sem beber eu perdi muito é, com isso eu perdi muito tempo muita energia é, muito sabe passou muita passou muito deixei passar muitas coisas muitas chances na, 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 na minha vida por conta disso e talvez provavelmente eu teria sido um cara mais com a visão não sei se mais é, egoísta mas eu acho que teria uma visão mais comercial em relação a, a, a isso a sua carreira a minha carreira eu teria administrado de forma melhor porque por ter sido um dos dos pioneiros nesse mercado é, se eu tivesse consciência uma consciência maior, é, eu teria. Eu acho que eu teria ganhado mais. É tanto que aconteceu uma. uma com, comigo, com o Manuel mesmo. Quando ele soube que eu não. que eu tinha parado de beber, o Ferreira. Ele, quando ele veio falar comigo, ele, ele já sabia, né? Eu acho que o Ferreira já tinha falado para ele. É, o, o tom da conversa foi outro, sabe? é Manuel nunca. Ele. Ele, ele, ele não acreditava em mim. Ele me, me pagava pelo que eu produzia. Eu entregava a ele um, o mel com terra aí, nos cantos e voltava. As pessoas elogiavam e gostavam, aquela coisa toda. Mas ele não confiava em mim. E depois que, eu, que ele soube que eu tinha parado de beber, é, hoje ele me entrega a chave do. do do estúdio da Sonzon, se eu quiser e tudo que eu peço ele, Emanuel nunca, nunca, assim quando eu era tava tava bebendo, é, eu nunca nem ia pedir as coisas a ele. A única coisa que eu pedi era Vale, é o Vale. O velho Como vale. ele sabia que ele ia, eu tinha, ele tinha que me pagar, eles, mas sim, é, é, com certeza se eu pisesse dinheiro ele emprestado para ele não, não confiaria Na minha palavra De que eu iria pagar Porque eu estava sempre ali na, na, na coisa da bebida E hoje, graças a Deus Eu, eu tiro como exemplo o Emanuel Que ele A tudo me atende É um grande amigo assim, Eu tenho o Emanuel como um, um parente Assim como tenho as filhas dele Como se fossem minhas sobrinhas E isso Vai para os outros também é engraçado que uma menina que morava lá no meu condomínio, ela nunca, nunca me ofereceu assim. Ela tinha carro, a gente saía. ó, oh, um dia que você precisar do carro, tá aqui. Porque sabia que eu não bebia mais, sabe? E aí é por isso que eu digo, a única coisa que eu não faria novamente era beber tanto. Mas todas as coisas eu faria do mesmo jeito que eu fiz. Não e me arrependo o, de nada. E o que é que o Romulo ainda almeja, realizar, alcançar? Qual o teu, qual qual sonho que você não realizou ainda que você busca? Cara, eu sou um, assim, eu sou um homem movido a sonhos, sabe, Alinda? Eu tenho que estar com um sonho. Eu chamo os meus projetos de sonho, né? É, eu tenho agora um eu tenho um sonho que eu vou realizar. Né? Vai ser é um pai sonho. de novo. Não. É porque do jeito é... que tu olhou para mulher, nós... vai ser pai de novo. Não, nós, nossos sonhos são os nossos <laughs> filhos. Nós somos filhos, nós, nós somos pais de duas cachorras um, e uma calopsita agora, né? E por enquanto, que tem mais para chegar aí. Quando mais a gente vai... Aquele negócio, hum. ter uma casinha branca de varanda, um quintal e uma janela para ver o sol nascer a gente vai vai realizar esse próximo projeto da gente aí e tem outros depois que esse for realizado eu sou um cara que eu tenho, eu tenho tendências é, depressivas eu sou tendência, eu sou é, eu tenho tendência a ter depressão então para que ela não chegue perto de mim eu tenho que trabalhar então quando termina o projeto do carnaval eu já tenho que estar tá projetando um clipe eu tenho que estar tá projetando um... Um, um, um boteco, eu tenho que estar tá projetando São João, eu tenho que estar tá projetando alguma coisa. Para que a, a, a depressão não mas, chegue perto mas de mim. Ela, tu já sentiu forte? Já, aí? já, já. Já passei 15 dias dentro de casa sem ver meu filho. Dentro de casa, dentro da mesma casa. Sim, teu filho lá. Na... Meu filho na mesma casa. E tu o quê? Dentro do quarto? Dentro do quarto. Casa. Eu só saía do quarto quando todo mundo tinha saído de dentro é, de cruel, casa né, é. E lá no escuro no escuro Ave não queria Maria. ver luz no escuro aí eu no... ia, ia na geladeira para tomar uma água comer uma fruta e a cabeça lá. sem funcionar para nada só coisa ruim nem isso vazio total é, porque se tivesse a coisa ruim você ia sair pelo menos para fazer alguma coisa mas era cama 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 cama, Deus cama, meu cama. Livre. Um negócio era sério muito ruim eu tava lá eu estava na Europa também né então, foi a Mas tu de... precisou buscar profissional? Não, não. Eu sou eu, eu sou eu tenho um defeito, eu acho que eu sou, eu sou muito egoísta. Eu sou egoísta a ponto de achar que e eu tu não preciso. É. Foi. É aquela velha frase, que diabo de homem sou eu que não mando em uhum. mim mesmo. Aí eu eu boto essa frase para dizer dentro de mim. Aí eu me Mas, levanto. As, até certo ponto isso é bom, porque isso, isso te traz força para para você mesmo lutar contra aquilo, né? É. é ruim quando a pessoa nem isso tem. A pessoa é egoísta e nem tem a força de lutar para se si isso, é, é isso não serve você que é tá é isso não cada serve para você que está me assistindo isso não serve cada caso é um caso é, cada caso é um caso isso não serve isso porque eu tenho vergonha de ir no psicólogo e falar das minhas dos meus problemas ir para um psiquiatra admitir um, a minha fraqueza o meu a minha, a minha doidice e tal serve para mim, não serve para você, por favor. Se você se vê dessa forma e achar que precisa de ajuda, vá no psicólogo, vá no psiquiatra, ele vai saber a dosagem certa e o remédio que você precisa. Isso é porque eu tenho vergonha. Mas se você que sabe que você está aí nessa situação difícil, está tá sendo depressivo, procura um psicólogo que é o melhor amigo que você pode ter nessa hora, né? Se não, procura os amigos. Um amigo, às vezes, tem uma palavra mais alegre. Vai, mas procura alguma coisa. Sozinho, você não sai. Nossa. Isso não serve. O que, o, que, o que acontece comigo não serve para você. A última pergunta que tem para a gente encerrar aqui, que eu não sei se você vai responder, mas o Rafael fez. O pessoal tá gostando, eu vou fazer. Por quanto que Manuel Gugel vendeu o Mel com Terra? Eu não sei, foi ele, aí eu não estava. Eu, eu não tava na sala. Na hora que é. foi fechar lá o, o, o preço com, uhum. com o Matuto, eu não estava lá. Porque aí eu que fiz questão de, de sair, porque aí eles iam falar sobre o negócio. Eu não queria estar. Tá, na hora aí, dos valores. Na hora dos valores tá eu um saí. Enquanto que foi na hora que a, a Lívia saiu para preencher o, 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 o contrato, né? Aí ela voltou para saber qual era o valor que ia colocar no contrato e eu não vi. Mas é. É, um, é um é porque a galera gosta muito de bastidores, né? Se tivesse feito essa pergunta lá, eu tinha feito para ele. Pois não sei é. Mas ele não responde direito nenhum. É porque ele o não diz quanto dinheiro. é que ganha. Ele não ele, diz ele quanto negócio é que ganha. Ele de dinheiro, ele diz logo. É, eu não respondo isso aí. É o tanto que uma vez o cara quis comprar a, uma sanfona que ele tem lá. Aí... Aí... Sim, é... Aí o Emmanuel perguntou quanto era cara, o cara o que perguntou quanto era a sanfona. Ele disse que não, né? Não, ele calculasse todo o dinheiro que ela fez ele ganhar com o Mastruz, com o leite, como eu com, o Mel, com, o Teco, com o cavalo de pau e tudo mais. Você falou sobre o negócio do Xandinax. Sim, Estão é, tá, perguntando aqui é, mais detalhes sobre esse projeto. Porque foi assim, uma coisa que deu um up muito grande nas minhas redes sociais foi? muito. Eu tinha dois mil e poucos é um seguidores. Projeto muito máximo. E assim, do dia para a noite, eu acordei com cinco mil seguidores. E depois sete mil. E foi assim: o Xande, ele foi muito feliz na, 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 naquele, naquele convite, no, na, naquele projeto, porque ele convidou a Rita de Cássia, que era uma referência de poetisa para ele, de compositora. Ele convidou o Redondo, que era uma referência de dono de banda para ele. Ele convidou o Neto. Que era uma referência para ele de rádio, de ouvir a voz do Neto no rádio, e convidou a mim, porque quando ele morava em Apudia, ele me via cantando na vaquejada, e ele achava já legal aquela minha performance de palco, ele lembra de algumas roupas que eu vestia, e ele dizia: Um dia eu vou ser que nem esse cara aí. Aí eu falei para ele um dia: Tu passou, foi muito. <laughs> e aí ele juntou aquelas referências para ele, de infância, adolescência e vivência dele lá no interior do Rio Grande do Norte e fez. E a energia foi tão boa, tão boa, que ah, já vai, eu acho que mais de 5 milhões e meio de visualizações ah, é aquele. E, e, e o som ficou, a sonoridade ficou muito boa e o repertório principalmente. É tanto que se chegava nas vaquejadas, o cara tava botando um telão com aquele Chaninhax. A galera show para os seus pendrive o áudio e tocava muito. Tem cara que todo dia toca em rádio a, a, aquele, aquele áudio do Xandáxi. E as versões ficaram realmente muito boas. Muito boas. Muito massa. Um produto para se guardar aí. Parabéns, Xande Avião, e a, toda a sua produção aí. Um abraço, Xande. Sou fã do Xande, é gente bom demais. Sebastião Almeida, estou assistindo Conversa Essa na Zara, do Piauí. Bom demais. Tamo junto, Valeu, Jota Seb... Fábio. Valeu, Sebastião. Um abraço. Eu pensei nesse valor de um milhão. Eita, negócio, estão chutando os valores aqui. <laughs> é uma... é, cur... é curioso. É curioso. Realmente é curioso. Quanto se vale um. Quanto é o valor de uma marca? Uma marca né? é. E de uma marca como o Mel com Terra. Muito interessante. Galera, obrigado demais. Vocês que assistiram até aqui. Meu amigo Rômulo, espero a que linda. você tenha gostado. Muito. Satisfação de conhecer pessoalmente. Você é um cara de... com a energia. Realmente que chega no ambiente e a gente sente a sua energia pra cima, energia boa. E sucesso! Que Deus abençoe, né? Você e sua família toda. Obrigado Muito por aceitar o convite. Como eu prometi, ao pessoal da C CB Label. Eu, não vou, eu, não, vou, eu vou, não vou chegar em casa agora porque já está tarde, mas amanhã de manhã eu vou fazer o um pedido aí para vocês. Eu, e eu, te quero, agradeço. Eu, quero um, eu quero é um. Não vai. O, carnaval, o convite né? novamente está feito, a você e sua esposa, se for se confirmar, está lá a sua Nossa, mesa, obrigado, seu obrigado local. Mesmo. Avisa se vai para o hotel que a gente. É, muito obrigado à sua audiência. Galera, sonho realizado aqui, é, conversando com o Arlindo. Acaba lá do Limoeiro do Norte. Terra né? Boa. E eu sou apaixonado pela terra dele também. Muito obrigado. Um beijo de Deus no coração de cada um de vocês. Um beijo na face de cada ouvinte que esteve até agora com a gente no Conversa Essa. Muito obrigado. Show. Obrigado, Tamara, por mais uma live. Valeu, Tamara. Acredito obrigado. Um sucesso. Obrigado, Nega. É, obrigado a você que esteve aí até agora. Se inscreve no canal se não se inscreveu ainda. Deixa o like. Até a próxima. Deus abençoe a todos. Valeu!